e muita vibração para você Eterno Herói, episódio 031, o nosso convidado de hoje é o primeiro oficial da FAB tá comigo aqui ó, Gutenberg Almeida, capitão da Força Aérea Brasileira foi soldado do Exército Brasileiro e tem uma história incrível, vai falar muito mesmo para você sobre educação financeira primeiramente irmão, muito obrigado por aceitar o nosso convite, tá com a gente aqui já bate aqui Eterno Herói, se apresenta para essa galera aí irmão Bom, primeiramente, aí, uma boa noite a todos, né? É prazer aqui participar. É, já estava conversando com o Vinícius há algum tempo. É, primeiramente, parabenizar aí pelo projeto. A gente sabe quanto é importante aí para o pessoal que já foi militar e o pessoal que ainda é militar, né? Ter esse, essa, esse grupo, né? Que vai dar apoio para tomar as melhores decisões. E aqui hoje a gente vai contar um pouco aí da minha trajetória, né? Um pouco desaprendizado que eu tive aí na, na vida, aí aos tempos e barrancos, que é, é, é proporcionou hoje eu, eu ter servido o Exército como soldado, é, ter virado oficial, ter feito o mestrado em economia e estar tá hoje aqui compartilhando conhecimento aí com todos. Show de bola, irmão! Seja muito bem-vindo ao Terra-Herói. Essa galera aí gosta muito de conteúdo de qualidade, tenho certeza que você vai somar muito com eles aí. Ó, nós temos a presença aqui também aqui do nosso amigo Jefferson, representando aqui a Estácio no Rio de Janeiro, na Zona Oeste. Irmão, obrigado por aceitar o nosso convite também e compartilhar um pouco de educação para essa galera aí. Se apresenta pra essa galera já aí. É, eu vou contar um segredo logo de início. Brasil, foi só o que tá aí assistindo a gente. Eu já tive vontade de, de servir o Exército também. Só Ó. que eu era todo. Mas acabado, né, cara? Estudo todo errado, <laughs> todo atrasado. Mas agora vamos falar de educação, porque eu também dei a volta por cima, igual o capitão. Bora fazer... Excelente. O exército conserta, né? Conserta, é mesmo é um... Os caras... Esse... esse cara chega baixando lá, vem que roubou, ele é meio estranho. <laughs> mas a gente acerta. É tem jeito, mas tem. Irmão, show de bola. Irmão, quero perguntar pra você, Gutenberg, como é que começou, cara, como é que foi o início dessa trajetória aí, pra gente compartilhar com nossos companheiros aí. Quem te incentivou a ser militar? Compartilhar essa história lá como soldado do exército brasileiro. Eu também tive o privilégio de entrar por essa porta também no, lá quando eu tinha os meus 18 anos. Como é que foi, cara? Quem te incentivou? Conta pra essa galera aí. Então, cara, é, eu costumo dizer assim: a gente, é, quando vai vendo as histórias né, de pessoas que conseguiram os seus objetivos, é, é comum falar que teve um ponto de partida, né, um start. E o meu start é, foi lá pelos 13 anos. É, eu, eu sou cria ali de Benfica, né? É, a morte, né? É, a gente foi criado ali até a barreira do Vasco, Araratu, Iti. E era comum, na, na época, com 12, 13 anos, a gente pegava o, o 472 ali, pedia uma carona, ia pra praia, parava no Leme lá, é... É, que eu acho que 22, né? Maradona, até hoje eu vou lá, faço questão, quando vem amigo meu aí de Brasília, eu, não, vamos lá que eu vou te levar no quiosque, pô. Vou lá mais de 20 anos. E aí, pô, ficava lá. Só que nessa época eu com 13 anos, 14 anos, eu já tava na praia ali, pô, eu largadão na areia, cansado, 14 anos, Botinho. cansado na praia. Pô, e aí aparece um coro na minha frente, devia ter uns 70 anos, 78, sei lá, pô, com um sacão de biscoito Globo, um um isopor pesadão e oferecendo o produto ali andando na areia quente. E eu acabada é naquela hora que estalou pra mim que eu falei, pô, irmão, se eu tô cansado hoje, com 14 anos, sem fazer nada, porra, estudando, porra, eu não vou aguentar é, o sanhaço, não. E eu queria até comprar alguma coisa pra ajudar o carro, mas também não tinha um real no bolso. Ia sem nada, porra, e voltava também na carona, ia <laughs> na carona. Então aí foi o estalo pra mim, por quê? É, eu estudei na escola pública até a terceira série. E aí, quando foi passar pra quarta série ali, quinta série... É, abriu um colégio em frente ali, o Vasco da Gama, e tinha ali uma mensalidade mais popular, e aí o pessoal ali da comunidade ali que o pai tinha um pouco mais de apreço pelo estudo, fez uma focinha, era R$ reais a mensalidade e conseguiu matricular. E aí já faz toda a diferença, a gente começa a entrar na parte do estudo. Por quê? O colégio não era um colégio de ponta, mas só de sair ali daquele colégio público que não tinha aquela disciplina de ter aula todo dia e tal, e ter uma certa disciplina, o um cronograma, aí já tinha pessoas de fora. Que é a questão do convívio também. Eu comecei ali e tal, e eu falei, cara, é agora eu vou ter que começar a focar mais no estudo. Excelente. No primeiro ano passei dificuldade, quando eu tive esse start, quinta, sexta, sétima série, tinha premiação de melhor aluno, melhor médio, eu ganhei medalha de ouro os três anos seguidos. Bom. Papirão ainda, um, então. já era papirão ainda? Então. então, foi um start meu. Start meu deu eu ver, eu falei, cara, eu tenho que estudar e tal. E, aí, e era uma parada é tão assim de, é de foco, porque às vezes tinha matéria, tinha o questionário, 50 perguntas, 50 respostas. Daí vai sair 10 para sair na aula. Eu estudando ali, eu pedia para minha mãe e meu irmão, pô, me pergunta aí. Quando eu começava a pergunta, eu já completava a pergunta e completava a resposta. É. Mas por quê? Não é porque ah, eu nasci inteligente, é porque eu lia o questionário 50 vezes. Estudava, né, mano? Então não tem, não tem erro. Se tu ler o questionário 50 vezes, tu vai acertar. Agora, se não focar, não vai acertar. Então, esse foi meu start. A partir daí, medalha de ouro, melhor média, quinta, sexta, sétima. E aí, é. Ah, mas então o cara vê, pô, o cara foi soldado, virou oficial, porra, ganhava medalha de ouro na escola, é nerd. É, né? vamos pensar assim, é normal isso aí. Mas não é, mano. Eu era da turma da bagunça, eu era da turma de sair pra balada chopada, eu era da turma da bagunça, mas só que eu, eu me liguei que se eu não fizesse por mim, não ia ter ninguém para fazer por mim. Então eu comecei a separar ali, ó, cara, eu vou ter que estudar, vou ter que buscar uma coisa melhor. E ao mesmo tempo você vou ser eu mesmo, jogava bola, eu era da bagunça, e até a nego vai perguntar, pô, mas sétima série e depois parou de estudar, oitava, primeiro ano. Só que na oitava começou a dividir nota de comportamento e nota de prova, e eu não ganhei mais medalha. Tava adolescente já, naquela né? é... fase ali. Fase difícil, comecei a trabalhar também no ensino médio já, estudava e trabalhava. Mas o start foi isso, o start foi ver uma dificuldade que... Eu não queria para mim, não queria passar e ver o caminho. O caminho que eu vi na época foi do estudo, focar no estudo, é o caminho que eu vi aí para sair dessa, dessa realidade que eu tentei mudar e, e conseguir, né? Legal. E com, quando você se apresentou lá como soldado, qual foi qual foi o ano, qual foi o quartel, qual foi a etapa, aquela etapa, etapa de recruta? A galera guarda essa história de recruta, por isso que eu estou voltando nela aqui, a galera guarda essa história aí. Como é que foi? Pé pretinho, como é? Conta essa porra aí, cara. Então, aí eu fiquei nessa focado no estudo, né? Terminei o ensino médio, entrei pra faculdade. Eu, eu, eu com o meu próprio trabalho, paguei minha faculdade ali, na Estácio de Sá. Ó, oh, na Estácio é, aí. Não, não é, tinha desconto, tinha desconto? Não tinha desconto não, hein? Não tinha é. Eterno Herói ainda não pra dar desconto, hein? <laughs> é, e aí eu fui me alistar. Fui me alistar... Aí quando eu cheguei, para mim eu cheguei lá, eu queria servir, né? Meu pai da Marinha, meu pai suboficial da Marinha, eu cheguei porra. Então já tinha um pai militar também. Meu pai suboficial da Marinha. Porra, então já, tá, já tinha aquela aquela hierarquia tinha, dentro de casa. Tinha, ele sempre botou a gente ali na linha e tal. E sempre foi inspiração também, né? Que a gente via ali, porra, trabalhava, embora a gente não tivesse nenhum luxo, morasse em comunidade, mas nunca faltou nada, Excelente. entendeu? Então a gente via como uma possibilidade e eu, porra, eu vou servir. Fui, cheguei lá, pô, eu quero ser soldado da Marinha e tal, pô. E aí, na hora que eu fiquei sabendo que tinha um CPOR, que eu não sabia. Pra ver como é que é a informação, né? Então é, a gente não sabe. Você aí que, pô, terminou o ensino médio, se você pô, pegar fazer a matrícula na faculdade, tem a possibilidade de já entrar no exército como é, oficial temporário, que é o CPOR, oficial combatente. Então eu cheguei, pô, você pode ser oficial e tal, foi falei, pô, mas como que é isso? Não, tu fica lá seis meses e vira tenente. Eu falei, pô, eu quero. Claro. Aí o que eu fiz? Moleque novo chegou lá, o comandante se separou. Fui com três amigos, né? Pô, não, isso aqui vai servir. Esse aqui que foi pro CPOR, vocês fazem parte da elite, a o peito. O que, é que eu fiz? Contei para todo mundo: pô, você é oficial do Exército e tal. Fiz todas as seleções, fiz inspeção de saúde e tal. No final, ó, tem mil aptos e 600 vagas. Vai ter um sorteio. Não Caraca. me pergunta que sorteio é esse, como é que faz o sorteio. <laughs> aquele sorteio que todo é. mundo sabe, aquele sorteio. Sabe qual é aquele sorteio da 02? <laughs> eu teve o um sorteio e me ligaram, ó, você saiu no sorteio, mas se quiser servir na SM como soldado, você pode servir e tal. Eu falei, pô, eu quero servir. Fui lá pra SM. Qual era o ano? Turma de 2009, infantaria. Turma boa, melhor turma, né? Melhor turma, Cabo Joselito aí. Aí, ó. Porra, PQD, Guerra na Selva. <laughs> Tudão. Formação, formação, o cara era brabo. Brabíssimo, brabíssimo. É. Então, foi, foi, então foi formado por um paraquedista? Paraquedista, Guerra na Selva. Ah, então foi muito bem formado, os então. Os operacionais. <risos> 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 e aí, por Ironia do Destino, onde foi o, a formação militar da SM, que era na URCA? Onde foi? No CPOR. <laughs> aí é, eu cheguei mesmo? lá pra fazer a formação militar. Pô, a formação de soldado e tinha os alunos. E eu conhecia alguns já, porque Sim. eu participei da seleção. E o pessoal jogando bola, fazendo atividade física, saindo no meio-dia. Aí, às vezes, eu encontrava com o Diego Não dava nem tempo de explicar, porque é tudo correndo é. no roupe Mas, cara, na boa, mesmo ah, não conseguiu CPR, melhor coisa que eu pude fazer foi é, me alistar, fazer o recrutamento obrigatório. Conheci amigos ali que até hoje eu levo, pessoas porra, fenomenais. E a própria didática do militarismo, porque quê? Tu tá saindo de uma adolescência. Então é, é o start ali que você deixa de ser adolescente e passa a ser homem. A gente começa a entender que vai ter consequências nos nossos atos, começa a ter que é, é cumprir... Um cronograma de horários, ter que ter disciplina, disciplina, ter que fazer o que manda. Pra quê? Isso é muito importante. Hoje em dia, em diversos é, momentos, tá tem descasso. que ser feito o que manda. É. Tá escasso. Entendeu? É, é conhecer o seu lugar no mundo, conhecer o, o, o trabalho simples. Então, é, é uma experiência que eu indico para todos os jovens aí. A experiência de servir realmente, fazer parte uhum. ali de uma turma. Viu? A primeira coisa que você perguntou aqui foi: que turma, que ano? E é isso, cara. E a minha turma é, é, é uma uma conexão que aonde eu encontro é diferente. Em qualquer lugar daqui a 30 anos é aquele maluco da minha turma, o que eu puder ajudar, o que eu puder ser ajudado. Então é realmente uma experiência que vale a pena. Excelente, ó, o cara é de 2009 para você que é de 2009. Foca aqui ou foca aqui, 02. Aqui, eu não vim aqui? Ó, vou ficar aqui no centro aqui, ó. Você que é de 09 aí, 2009? Eu sei que é um pouquinho recruta, mas pô, comenta aí, comenta aí, participa com a gente, fala teu ano. Vamos aproveitar a audiência aqui do nosso camarada e pedir para você que tá aí assistindo a gente aí, ó, inscreva-se no canal, esteja conectado com a gente. Ó, já vamos abrir também a caixa de pergunta para você fazer sua pergunta, tanto pro Gutenberg, tanto pro Jefferson aqui da Estácio também. Ele vai, a gente vai responder tudo, mas é claro, né? Manda o superchat aí pra gente aí, pra gente comer uma pizza no final aqui, com a pergunta, pra dar aquela moral, sabe como é que funciona, né, herói Ó, tamo junto, hein? Vamos voltar pra história aqui, que tem muito conteúdo de qualidade. Irmão, a gente tem que pedir o superchat pra galera aí, porque tá a correria. Né, Terrarói? Fala aí, mano. Superchat. Irmão, então, tu ficou quanto tempo lá no Exército? Então, entrei no Exército e, e aí é, a seleção no Exército é o que a gente até conversa né, entre os militares. Na FAB, entra 80 cabeça e enganja 60. Aí. No exército, não é bem assim, não. A maioria vai na rota na primeira baixa. Então assim, e eu já entrei na época, foi a época ali que começou o recruta a ganhar um salário mínimo. Opa, a tua pô. época não dá acabou dava... hein? É, pô. eu peguei a época da boca rica. Pô, ganhei 176 reais no mês. Isso aí, eu já entrei Fava ganhando um salário mínimo. Então começou esse movimento de todo mundo querer servir, porque o cara tem 18 anos, sabe fazer nada. Vai aprender a, a ser militar, vai ter a, é, vai servir ali a pátria. E vai ganhar um salário mínimo, que é o salário que tu vai ganhar outra profissão. Então é um ponto de partida, né? Sim. E cara, eu fiquei... Uhum engajei o próximo ano, eram 46, engajaram 9, é, o salário dá uma mudança assim que realmente, e aí fica aí, é, o primeiro bizu aí é é consciência financeira, porque quando a gente às vezes vai falar de educação financeira, é, parece que a gente está falando de coisa para ficar rico, para ficar milionário, ou então aquela parada do cara, aí, pô, ele falou de educação financeira para ser mão de vaca, mas a parada é para tu não passar necessidade, para tu construir um futuro. Excelente. Porque, pô, você enganjou ali. Você começa a ganhar um salário, hoje um soldado enganjado tá ganhando quase dois mil reais. É. Tem gente formada que não ganha dois mil reais, pô. Então, assim, se o cara tiver uma consciência, pegar esse dinheiro, investir na educação, é, é fazer uma poupança para um, um plano futuro, aí vai passar o tempo no exército, vai aprender... Vai se formar, vai ter uma profissão e vai ter uma renda para quando ele sair e poder abrir um próprio negócio, e poder montar alguma coisa. Então, se o cara se formar, o cara enganjar, comprar uma moto financiada e gastar tudo com bebida, beleza, é a opção de cada um. Mas quando acabar os oito anos, ele vai sair reclamando que a força as Forças Armadas não dão nada para ele. É verdade. Então tem que ter o um meia-culpa ali dele ter essa consciência. Então, eu consegui enganjar, é, fiquei os dois anos, fui avançando na minha faculdade. Eu fazia administração na estácio. E, e entre a parte também de fazer bem feito. É, o que, que tu tá fazendo hoje? É soldado do exército, irmão? Tu vai ser o melhor soldado. Tu vai fibrar. E o pessoal da minha turma aí, que é de 2009 aí, sabe que comigo não tinha tempo ruim acampamento, é, instrução. Eu ia no talo. Ah, pra pagar 30 flexão, eu já caía no chão, pagava. Eu sou soldado, eu vou ser o melhor soldado. Excelente, mano. Por que que isso influencia? No meio do caminho. Meu segundo ano já no Exército, já, já como soldado enganjado. É, um coronel que, trabalha, é, é, que trabalhava comigo me indicou para ser estagiário na Poupex, que é um banco ali que tem uma, uma parceria com o Exército e tal. E a galera conhece muito bem esse banco aí. É, quem, quem é soldado, <laughs> se não conhece a Popex, já <laughs> ouviu falar. Pode falar que conhece muito bem aí os senhores, hein? <laughs> Porra, isso aí eu até... Porra, isso aí só... <laughs> né, Zé Conhece bem? Conheceu, né? Confere. <laughs> e o que acontece? Eu passei de um ponto que eu comecei a estagiar de 10 às 4, ganhava a mesma coisa como soldado enganjado, não tirava serviço e tava na minha área da faculdade. Então, é o ponto que o estudo, o estudo vai te levando. É, é, é o conhecimento. Porque, Se vocês perceberem aqui, ó, eu já falei que no começo eu saí, eu, eu, eu saí da escola e entrei na faculdade. porque eu estar na faculdade, eu fui pro CPOR. Ah, mas deu errado só no sorteio. Mas eu fui servir na SM. E quem foi militar sabe que servir na SM é uma coisa, Opa. servir na, na vila militar é outra. Cheio de cicleta. Eu, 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 eu queria aproveitar a oportunidade aí que você está falando. E nesse tempo que você estava estudando, servindo, dava para curtir um pouquinho ainda ou esquece? Então, cara, como eu falei, eu, eu sou da turma da bagunça, agora <laughs> eu estou menos, né? Porra, mas eu. A resposta nesse é que sentido, dá, né? Nesse sentido, tem um comentário aqui de Ronan Souza Freitas. Gutenberg era um militar <laughs> padrão na balada. <risos> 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 oh, Ronan, Ronan da minha turma aí de oficial também, foi sargento da FAB, passou para oficial. Então é isso aí, eu sempre fui da zoeira, eu sempre fui de, de curtir, nunca deixei de curtir e tal. E, e é que naquele pensamento de, pô, eu com 18 anos, cara, o cara com 18 anos tem que estudar, trabalhar, fazer curso de inglês, e pro churrasco e jogar bola. Eu pergunto por quê? A gente frequenta muitos lugares, comunidade, escola, cara, quando você fala de estudar, parece que você está tirando um pedaço do rim de alguém. Ou um rim inteiro. Porque na cabeça dos caras tá o seguinte, mano, se eu ter que começar a estudar, eu não vou curtir minha balada, eu não vou curtir. E eles não entendem que não tem nada a ver, né, cara? Dá para você fazer tudo. Dá para você curtir, dá para você continuar com, com a sua algazarra, com a bagunça, mas manter uma disciplina, porque o futuro vai chegar, parceiro. O futuro Sim. vai chegar, que foi o que deu o estágio pra ele. Ele viu o coroa lá na praia vendendo e falou, mano, uma hora vai chegar pra mim. Foi o que deu o estágio pra cara. mim também. Cara, e é aquela parada, é a diferença entre o remédio e o veneno é a dose. Isso aí. Então assim, pô, a gente tem que chegar ali e fazer o nosso e fazer por quê? Fazer por a gente mesmo. Pô, então se você vai, pô, vai pegar e vai ver. Eu, eu passo isso com meus irmãos, cara. Às vezes, pô, o, o, os meus irmãos sempre tentam influenciar no estudo. Eu fui o primeiro da minha família a ter nível superior. Excelente. Então mano. eu sempre fui incentivando e às vezes, pô, meu irmão Caçula eu escuto isso, o cara falar Pô, mas eu quero sair, eu já trabalho, eu já não sei o quê. Irmão, se tu não fizer, o, o, o óbvio é teu mesmo. Eu, o caminho que eu consegui foi pelo conhecimento, foi pelo estudo. E é uma parada que tu vai atrás, faz e acabou, irmão. Ah, tu pode acabar tudo para você. O que que você sabe? O que que você aprendeu? É o que que tá na caixola? Isso aí é, acabou, tá aqui. Conhecimento que a gente Ninguém Só quando mesmo. tu morrer. É. Então, Parece assim, ter uma uma, palavra, uma, uma frase cristiana né, que a galera usa. É, cara, eu falo de cultura, né? Que ele falou sobre que vai na comunidade, a galera acha que, que estudar né? na comunidade, com uma zona cultural diferente de ensino. E a galera acha que isso é muito distante, mano. Muito distante. Ontem, ontem eu peguei o trem, cara. Eu fui num no, no evento ontem e quando eu voltei, eu peguei o trem. Aí no trem tem um cara na porta do trem, cara, ouvindo a música, no alto. No, no, não tá de fone, né? Dá vontade de comprar um fone, dá pra ele. Aí ele tá aqui, mano, escutando o. E é só. Aí, mano. Xereca no pau só, só assim. E alto, mano, não incomoda. Pô, as pessoas incomodam, só não fala nada. Depois vem um moleque pequenininho, cara, entra no tremzinho, sai e sai, entra. E ele vai, sobe numa praia do trem assim, entra naquela guarda, parte de guardar moça, guardar-mochila, ele entra lá dentro, assim, aí o pessoal começa a tirar a mochila para de ele roubar. Mas a criança tinha o um quê, cara? Eu tinha. Mas, minha filha tem 7 anos, deve ter uns 10 anos, moleque. Todo mundo ficou olhando assim, eu falei, cara, que eu...". aí olhando para aquele cara do estudo, escutando aquela música horrorosa no alto, e olhando para aquele garoto Eu falei assim, cara, é. Nós está lascado, né, mano? É o é futuro, futuro né? mano. Exatamente, mano. Aí eu falei assim, cara, que doideira, mano. E cara cara, porra, é de verdade, mano. Dá vontade de... Pô, irmão, só que é, tu entra num conflito que tu não vale a pena. Pô, só tá ali mesmo, daqui a pouco aí vão, vão continuar e a vida deles continua. Só que é triste ver, mano, um garotinho desse, mano, com uma zona... Porra, mas não, ah, porque não tem informação, meu irmão. Eu falo que hoje em dia, cara, falar de informação muito tá mais muito... Que antes, né? Cara? Porra, mano. Cara, mas sabe o que é também? O lance que tu falou, é, o pessoal acha que estudar vai arrancar um pedaço dele. Cara, é companhia, maluco. É a companhia. Falou de ser clichê, mas é, cara, se tu andar com gente que vai pra um caminho X, tu vai ser levado pra aquele caminho. eu vou te falar, eu acredito, eu acredito muito isso, que todo mundo na vida teve esse start que você teve, que eu tive. Todo mundo na vida chega um momento que tem. A parada é a companhia. companhia. Porque se você dá o um start e não falar, mano, agora eu tenho que mudar, agora é meu start, é eu vou para outro caminho, vou procurar outra turma. Se você continuar com a mesma turma, com a mesma pegada, esquece. Esse resultado é resultado das cinco pessoas próximas de você, irmão. Exatamente. Eu vou te dar um exemplo. isso que eu ando com o 02 agora, o cara formado, inteligente. Porra, malhadão, né? Tal. Mano, o cara tá magrinho, porra, aí. Tem que ficar magrinho também, mas. Né, 02? Fala aí. É isso aí, ó. Tô tentando botar na linha. Esse lance das companhias, é pra tu ver. Eu, com 17 anos, me matriculei na Estácia, eu trabalhava e paguei minha faculdade. Cara, tu acredita? Sem desconto, fala que eu. Sem desconto, não. Sem desconto que não tinha o Eterno-herói ainda. Agora tem. Agora tem. Agora tem o Eterno Herói aí pra você aí. Estudar, ter o um ensino de qualidade, aproveitar as oportunidades que estão surgindo através do eterno Herói. E claro, vou lembrar aqui que o eterno Herói representa você. Não é um negócio nosso, é um negócio para gente. Gente veterano militar, tá conectado aí. E cara, e assim, e por que que eu não fui tentar uma faculdade pública? Eu depois de um tempo eu comecei a me questionar. Porra, o concurso que eu passei na FAB foram três vagas no Brasil todo. Cara, mas tu sabe que eu não conhecia ninguém que tinha passado por uma faculdade pública, então é na senhor. época eu com 17 anos para mim, porra, isso não é para mim, irmão, eu não vou, nunca eu vou conseguir passar, então nem passou pela minha cabeça na época eu fazer faculdade pública. Eu já, e, não, tem que arrumar um dinheiro para pagar, porque pública não dá. Eu conhecia gente que fazia particular. Eu não conhecia ninguém que fazia pública. É e hoje eu vejo assim, cara. Se eu quisesse fazer uma pública, eu ia meter a escada e ia passar. Ia passar ia se o cara se o cara quiser, aí tiver um caminho, ele vai atrás, ele vai conseguir. e vai começar a arrumar as companhias que vão naquele mesmo caminho dele. Vai se afastar de outras e vai conseguir, cara. Não tem erro. Excelente, mano. Excelente. Cara, isso é importante demais. E quando tu sai do exército, irmão? Você falou que teve ali um coronel indicou pra trabalhar na, na, na nossa camarada lá. Não vou falar muito nome, não, porque, pô, é. esperar a primeira você Vamos ver, né? Vamos ver. <laughs> é. Deixa eu ver. Para de graça, né? É. Irmão. É, não, mas o como... nome que a gente fala aqui, no final, a gente enviou o e-mail para pagar o boleto, é, não pagar tem o isso? O boleto? Né? Tem, tem que não, ter. fez a propaganda, é. tem que pagar. Porque a nossa audiência, tem que lembrar o pessoal aqui, a nossa audiência tá maior do que a Globo, tá? Só para você estar ciente aí. <laughs> Irmão, como é que foi essa retomada, cara? Que eu falo muito sobre esse assunto aqui. E a gente tem essa missão também de dar recolocação no mercado de trabalho para militares e veteranos. Como é que foi? Tu teve uma indicação? Claro, quem tem indicação, quem é uma pessoa é que tem um ensinamento bom ali, como é que foi essa saída? Irmão? Exatamente. Então, aí no primeiro momento é isso, né? O que tu fizer, fizer bem feito, irmão. Se hoje tu tá limpando o chão, se tu tá... É, é fazer bem feito, é chegar no horário e tratar bem as pessoas, porque rola muito disso. A indicação é isso. Não, o cara é bom, pô. o cara merece. Eu fui pra Popex. Quando eu saí na Popex, eu estava ali já no sexto período da faculdade. Eu comecei a fazer umas entrevistas de estágio para empresas maiores. Participei de várias seleções e tal. E uma dessas seleções foi a multinacional que tinha uma grande atuação aqui no Brasil em transmissão de energia, é, em construção civil. E cara, a minha experiência qual era? Tinha faculdade, eu estava no sexto, no sexto período, no sétimo. Mas minha experiência era militarismo. Seis meses de Pulpex, de estágio. E, e militarismo. Então, eu pensei, cara, tu vai concorrer com gente que, pô, né? formado Montão né? de estágio aí fora, formada, às vezes, gente que fez intercâmbio, porque é multinacional, tu chega lá, pessoal, chega do teu lado, eu falo inglês fluente, já teve, porra, é, é, entrevista que eu participei, que vai todo mundo se apresentando, aí começa. Ah, eu morei dois anos em Bangkok, falo inglês fluente, chinês, estágio não sei aonde, não sei aonde. Quando chegava em mim, dava vontade de me despedir e ir embora. <laughs> Mas aí, eu fui lá e apresentei meu currículo. Fui, ó, fui militar do exército e tinha as atividades administrativas, que a gente sabe que o militar, depois que ele faz aí, o período básico... Ele vai tirar o serviço dele, mas ele tem também a atividade administrativa e vai ser designado para uma sessão. Então, ele vai aprender, de fato, aprende a parte administrativa. o pessoal chama de babão, esses caras aí. Eu sei muito bem disso, porque eu trabalhei no tempo na sessão e a galera fala que é babão. Eu fui pé preto, né? Eu fui pé preto, o pessoal fala mal do pé preto, mas quem faz andar a parte administrativa é a gente, né? Eu fui de sessão durante muito tempo. E sempre eu vi essa, pô, pra trabalhar em sessão, mano, para mim foi a melhor coisa que eu fiz, pô. Quando ele estava aqui. no mato lá, eu estava curtindo. <laughs> <laughs> então, aí, cara, o que aconteceu? Eu fui na entrevista, uma uruguaia me entrevistou, que veio a ser a minha gerente depois. Cara, e quando eu falei minha experiência com militarismo, eu fui militar durante dois anos. Cara, ela na hora falou: pô, tu foi militar? Pô, a gente está precisando aqui de disciplina, organização. Oh. E realmente ela reconheceu esse valor. Então, assim, a minha experiência administrativa era. era Quase nada, era parte militar e tal. Com certeza tinha outros candidatos muito melhor capacitados. Mas o fato de eu ser militar foi um diferencial. Excelente. E, ela, e eu fui contratado para fazer o estágio, e eu pagava muito bem o estágio, só vale a alimentação era quase o salário que eu, que eu recebia é, é para estagiar na Popex. E fora a experiência, pô. Trabalhei na multinacional. Eu utilizava um sistema que a Coca-Cola utiliza, as maiores empresas do mundo utiliza Então, assim, foi uma experiência muito boa. É, que a, a, acabou me proporcionando o fato de eu ter vivido essa experiência. E aí, quando chegou lá dentro, eu fui estagiário, eu me formei, eu fui contratado. E a partir daí, é, foi um, vai ter um insight aí que é das companhias novamente, né? Que foi aonde me levou para eu hoje ser oficial da Força Aérea. né? Legal, mas legal. Então, pô, tu vê que o militar já se destaca sendo ex-militar. Eu falo muito sobre isso, cara. Eu falo para essa galera que não consegue entender isso, cara. Só de o um cara ser militar um ano, mas passar por essas etapas, ele é diferenciado. E eles têm que usar esse aprendizado que ele tem, com hierarquia, disciplina. Eu nem coloco mais cumprimento de horário, não. Boto mais cumprimento de missão, que é quando o cara é desenhado pra missão. Eu falo muito isso, cara. Até o vídeo um, de um coronel falando sobre isso comigo. Ele foi o seguinte, irmão: eu peguei uma empresa, peguei algumas empresas, coloquei numa sala e falei o seguinte, ó. Esse cara aqui vão dar baixa. Acabou o serviço dele. Tá acabando o tempo deles aqui no quartel, vão dar baixa. Aí ele bota. Vídeo para passar no telão de uma aeronave a mil pés de altura, né? Que aeronave c e botar o C-130, um Hércules aí do salto noturno com 100 guerreiros paraquedistas, armado, equipado, mochila, fuzil, cara pintada, capacete, pronto para se lançar numa ZL desconhecida. O cara vai se lançar onde ele nem sabe onde ele vai, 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 cair, vai cair, onde ele vai saltar, irmão. O cara vai. O MS da e -o, o cara vai, armado equipado. A coronel fala assim pros, pros empresários: esse cara se lança de uma aeronave a mil pés de altura, com mais de 140 km por hora, sem saber onde ele vai cair, o que, que ele pode fazer na tua empresa. Então, se o cara entender só isso, meu irmão, ele tem potencial de ser um grande empresário, de ser um grande gestor, de ser um grande colaborador de uma empresa. Só depende dele, é o que aconteceu contigo, irmão. Exatamente, Porra. cara. E é que o lance, né, cara? Pô, você é soldado. Você está soldado. Está soldado. Eu hoje estou oficial. Isso aí. Amanhã tu pode ser o que tu quiser, só tu montar o teu plano e atrás e fazer o que tem que ser feito. Excelente. Acho que essa galera só tem que entender essa parada. Pode ser chato que eu vou me tornar repetitivo, mas ele tem que entender o seguinte. A curtição é boa pra caramba. Quando você se torna soldado, sabe como que é a parada. Não, precisa da ideia de ninguém né Porra. precisa não filho então é legal é da hora não vai pô, ninguém tá falando para você se privar disso mas tem um futuro pela frente tem. e eu não tô falando só a questão de estudo não até se o cara quer empreender quer abrir um negócio dele vai se qualificar para isso eu, eu, eu trabalho um pouco envolvido nessa questão de empresa e faço muito seleção de, de RH cara é óbvio que um cara os dois com a administração um serviu e outro não o cara vai optar pra quem serviu. É diferente, então, pô. quem tá servindo hoje já tem uma vantagem muito grande. É, ele só se perde, ele só perde essa vantagem porque ele não se qualifica. Se qualifica. E eu costumo dizer uma coisa: o cara que é militar, quando chega no local, demora um minuto para tu saber que ele é militar. O cara que já foi, demora cinco. Por quê? Cara, tu vai ver um moleque com 18, 19, 20 anos, cabelo cortado, barba feita, arrumado, vai chegar. Oi, boa noite, bom dia, tudo bem? Tu fala, é militar. É. E o cara que já foi, que de repente já tá com uma barbinha ali, tu vai demorar cinco minutos, porque tu vai ver que a educação é outra, o jeito de chegar, é o outro. jeito de sair, é um, é um outro. outro comportamento que ele é, é moldado lá dentro, que é aquela, aquela questão realmente de. Ó, tu deixa de ser adolescente e passa a ser homem. E hoje em dia a gente vê, né? Tem gente que às vezes tá com 24, 30. 35, 40 anos e vive vida de adolescente. Vida de adolescente, Entendeu? O cara. É, o comportamento é de adolescente. Então, essa, essa mudança, essa percepção entre quem é militar, já foi militar, a gente percebe. É notório. Chega no lugar, o civil percebe. Percebe, E isso aí nas grandes empresas é, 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 é um valor que é requisitado. Você saber chegar no lugar, você saber se comportar, saber conversar, saber como se dirigir ao superior. É diferenciado. Então, é uma experiência que. Não tem faculdade que te dá isso, não tem curso, não tem. O que te dá é o militarismo e não vai ter nenhum outro lugar que vai te dar isso. Não tem. E, e esse assunto, cara, é importante, né? E vamos entrar nesse assunto agora da, do teu concurso, né? que depois dessa multinacional tu vai pra caminhada do. estudando, né? Pra como é que tu conheceu esse mundo, né? Porque é muita gente quando é militar, irmão, quando já foi militar, soldado, seja soldado temporário. é multi vai ali pra ESA, né? Porque o tempo do cara não dá mais pra ir pra, pra SpaceX, né? Pra mãe Não dá mais, porque quando o cara sai depois de dois anos, já não dá, Acho que dois anos dá até 21, dá, né? Mas é. é, é o cara com 21 tem que estar tá entrando. Tem que estar tá entrando, é o último ali. Então, como é que foi pra você, cara, descobrir que existia uma oportunidade, já formado, já com, é, fazendo lá a faculdade de administração, pra se tornar um oficial da, da Força Aérea Brasileira. E é Força Aérea Brasileira do Brasil, hein? É. <laughs> então, é, eu costumo dizer, eu vou sempre focar na parte do estudo, mano. Por quê? Eu tô lá na SM, soldado. Uma coisa é tu ser soldado. Outra coisa é tu é soldado tá fazendo faculdade. Porra. Tu é soldado, tu é padrão e tá fazendo. Então, são coisas que vão agregando por quê? Eu me lembro que chegou lá um oficial, é que QCO, do Exército. O maluco tinha 23 anos. falei, caralho. O maluco é oficial do Exército, 23 anos, não fez a mãe. Que parada é essa aí? Aí não, ele é administrador, fez a prova e tal. E eu de serviço, às vezes, na hora, até que tu tá ali na hora de serviço, tem hora que o oficial de dia vai lá fazer a ronda. E troco uma ideia, né? E aí, tá tranquilo e tal. Não dessa essa ideia, eu tirando o serviço com o cara, eu, pô, eu faço administração. O cara, pô, maneiro e tal, pô, tá em qual período? E fui pegando o um pessoal, pô, como é que funciona isso aí e tal? Não sabia. Não sabia, cara. Não, cara, a informação, às vezes, a gente se fecha no nosso mundo. A gente acha que todo mundo tem a informação que a gente tem, mas não tem, velho. Não chega. Eu não sabia. Pra tu ver, eu não tinha noção que tinha CPR eu fui avisado na mesa. O Cabo lá me entrevistando, eu pai, você para PRC tenente? Não sabia. E eu não sabia que tinha como eu, com a minha faculdade, eu virar oficial depois. Não tinha... E aí comecei e tal, aí captei aquilo, continuei e tal. Quando eu tava na multinacional, um sargento que trabalhou comigo, sargento Francisco, era do rancho, hoje oficial da Marinha, ele passou pra oficial da Marinha. E aí fazia administração também. Porra, aí eu sei, né? Porque a gente conversando ali, pô, tô estudando e eu também e tal. E é, aí eu fui a mensagem pra ele, pô, parabéns, pô, maneiro e tal. Pô, mas aí, como é que é isso aí? E ele na maior atenção ali, aquele lance também, né? Que, de que é com quem tu anda, com quem tu se relaciona, tu vai... Se tu andar com pessoas ali que tá no caminho certo, a chance de ter pessoas para te ajudar é melhor. Com no caminho errado é mais difícil alguém te ajudar. Então, assim, o cara falou: pô, cara, me deu maior atenção, explicou isso, e isso, isso, falou: pô, e quer saber, cara? Passa aqui em casa, se quiser pegar a apostila, passa aqui, pegar a apostila e vê aí o que, é que tu acha. Eu, pô, quero sim e tal. Fui lá na casa dele, peguei a apostila e comecei a ir. Cara, eu comecei a pegar a apostila, eu comecei a ver, cara, é isso que cai? Tipo, e tem aquela questão também que eu falei antes: eu não conhecia ninguém que tinha ido para a faculdade pública. Cara, tu conhecer, tu vê assim, cara, esse cara joga bola comigo, ele fez. Cara, dá um, um sentimento de, pô, eu posso também, ele Pense. não é melhor que eu. Sim. Então, pô, quando esse sargento passou, foi falei, pô, cara, Santo francisco, a gente boa, trabalhador, estudioso, mas, pô, eu também posso, pô, por que não? Aí peguei a apostila, comecei a estudar em casa e ele falou, cara, e tem esse cursinho aqui também, esse cursinho é bom, tal, tá, fiz lá, quiser. Aí, pô, cara, quer saber, eu vou entrar no cursinho. Aí foi quando eu saí da multinacional, eu, eu, eu efetivei, né, a multinacional, na verdade, já fechou as portas aqui no Brasil, é, lance de concorrência aí com o público, de conversar em off e tal. É, depois eu fui me realocar no trabalho, realmente aí, com mais dificuldade, eu conseguia empregos e tal, mas chegou uma hora que eu, pô, vou estudar. Fui pro cursinho e aí, maluca, e voltou aquele moleque que pegava 50 questões Vai e estudar. decorava a pergunta e decorava a resposta. Aí eu comecei, irmão. Via estudar, não é? Nego pega apostila, acabei a apostila e estudei, porra! O Digão vem aqui, o Digão sabe. O Digão foi meu professor nesse primeiro curso. Excelente. Digão E passeio. Ele falava, pô, é aula de licitação com o Digão. E aí, já leu tudo então? Quando ler a 17ª vez, vocês começam a entrar no caminho bom e é isso, pô. Tu vai ler a primeira vai entender nada, na segunda vai entender um pouco, na terceira, na quarta, na 18 oitava, daqui a pouco a questão ali não vai conseguir te enganar, porque tu sabe a lei toda, maluco. Então, aí comecei, primeiro ano de cursinho ali, porra, focadaço. E aí entra aquela parte. Sabadão, sol. Porra, eu moleque, isso aí eu tinha o quê? 22 anos. Tinha acabado de me formar. Todo mundo na praia. Brincado. Nem tanto, nem tanto mais. Já tinha andado baixo tá? e tal. Tava já com Já não tava correndo aqueles <laughs> 3,200 em 12. Erradamente, né? É. Erradamente. <laughs> Cara, eu ficava na terraça estudando, maluco, estudando, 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 maluco. Era, chegou um momento que era 12 horas por dia de estudo. E a pessoa tem que entender que o estudo é igual à atividade física. Você não vai chegar no primeiro dia da academia e vai malhar com 50 quilos de cada lado, você não vai correr o primeiro dia e vai correr 10 quilômetros. Estudar é aos poucos, você estuda uma horinha, estuda duas, é condicionamento. E daqui a pouco tu tá estudando 12, tu tá ali sedento pelo conhecimento, porque tu sabe que aquilo é teu futuro. Primeiro ano, seis meses de estudo. Fiquei em 82, porque ó é, Eram 10 vagas. E na Marinha eu não entrei para oficial por quatro questões. Aí eu falei, porra, maluco, isso aí dá pra mim. E detalhe: muita matéria que eu estudava, porque por, orçamento público não dá. A Estácio. Apesar da estar ser uma das melhores faculdades do Brasil, não dá orçamento público ainda, porque não. nenhuma faculdade de administração dá orçamento público. Não tem, não tem na faculdade de administração orçamento do cara, tem que estudar fora. Isso aí é um ponto que, porra, se o cara estudou em Harvard, se ele não pegar a apostila de orçamento público, ele não passa não no concurso. É isso mesmo. Entendeu? Então, assim, comecei a estudar. Eu vi, cara, isso aí dá para mim. Aí no segundo ano começou aí, eu, eu abri alguns negócios, abri loja de roupa, voltei para minha parte empreendedora, né? Pô, loja de roupa, loja de hambúrgueria e tal. Eu tava naquela aí. No outro ano voltou. Aí sempre depois do carnaval, né? Não tem jeito. Tipo. Ah, vai começar, a turma vai começar em outubro, acabou a prova. Pô, outubro, eu deixava. Abriu, cara, uma turma extra, só para veterano, só quem já tinha estudado em março pô a prova é em setembro pô é. seis meses é muita matéria pô para conseguir três vagas no Brasil todo Caraca. mas é aquele lance de tu ler de novo muita coisa que no começo não fazia sentido nos estudos quando tu vai pegar de novo cara não sei qual é a mágica <laughs> não sei qual é a mágica tu estudou um ano eu tal pô no segundo ano cara tu começa a entender e no terceiro e chegou um momento aí que eu falei, cara agora eu vou para cima e comecei entrei Voltei no foco, 12 horas por dia, porque eu estudava, eu, traba... eu, tinha, eu tinha meus negócios, né? Então eu trabalhava ali é, na parte da noite, mais ali, o foco era mais na parte da noite e tal. Na parte da manhã eu acordava, estudava, ia pro cursinho, voltava, trabalhava e tal. Eu ficava nessa, fiquei nessa. E aí, cara, pô, chegou uma hora que eu já tava ficando agoniado, né? Que, pô, a gente sabe quando faz preparação, tanto física quanto intelectual, chega uma hora que fala, cara, e aí? Tem que ir, mano, tem que ir. E é ansioso, né? Aí entra de novo as pessoas que estão à tua volta, até hoje, um amigo meu chegou pra mim e falou: Cara, que agonia é essa? Tá com 20, 23 anos? A prova é até 32? Tu não vai passar se tu não quiser. Hoje tu já tá bem, porque a gente tem ali, pô, a gente tá no cursinho. O curso é o que mais aprova no Brasil. Tu tá com, entre aspas, com os melhores candidatos. E tinha um simulado: Eu ficando em primeiro no simulado. Primeiro, primeiro, acertando tudo. E eu nervoso, o cara, o cara calma, maluco. Eu pensei, porra, é mesmo, aí é aquela experiência. Se não der certo nessa, o que, que o cara da banca vai ter que fazer para me enganar no que vem? Vai ficar cada vez mais difícil para ele. Entendeu? Então, foquei mais seis meses. Nesse caminho, abriu a primeira prova para a carreira da FAB, que é o quadro de apoio. Eu fui fazer a prova para treinar para a prova da Marinha, que era semana que vem, sem nenhuma pretensão. Fiz a da FAB, fiz a da Marinha, passei para os dois. Porra Então, e assim, e quem já se dedicou para alguma coisa, seja no estudo. Parte física, abrir um negócio. Quando tu vê a parada dar certa, aí bate aquele. E o meu foi ver o nome lá. só a classificação, meu nome nas vagas. Porra, primeiro ali da Fábio depois da Marinha. Eu falei, porra, deu certo. Sabe nem o que fazendo? Sabe se chora, porra. se se não sabe? Nem... E a família, né, cara? Porque assim é. A gente fala, né? Eu, porra, meu filho tá com a caminho agora, né? Meu primeiro filho e tal. Você também é. é pai, também é pai. E, porra, não deve ter nada melhor pra um pai do que ver um filho, pô. Com certeza, né? encaminhado. E meu pai, que era amigo, pô, meu pai é militar também, suboficial da marinha e tal. Então, pô, ver o orgulho dos pais, pô, comentando com os outros, fazendo questão de falar, ó. Porra, meu filho passou, meu... Pô, meu pai tinha festa da turma dele, só o pessoal da turma Isso. dele. E ele sempre me chamava pra ir, maluco. Que ele, ó, festa da turma vai ser tal. E, porra, eu falei, ah, às vezes o cara quer conversar para de turma, tal tá filho ali. Aí eu falei, não, não, tem que ir tal. Aí eu ia e falava. Aí, ó, oficial da fábrica, não sei o quê. Né? Pô, e tu vê o orgulho e teu próprio sentimento de dever cumprido. Porque, no final das contas, é pra gente mesmo, pô. É pra gente mesmo, sei. É seguir um plano e ir até o final e ver que no final deu certo. Então, assim, não tem nada que pague isso, irmão. Tu seguir um, um caminho, trilhar e ver, pô. E, às vezes, assim, no meio do caminho, tu esmorece aí tu volta igual fui eu. Pô, não passei e tal. E depois, pô, mas não passei, mas cai. Faltou quatro questões. Aí, tu vai e volta... E aí, tu decide, pô, vou de novo, vou de novo, vou de novo e de novo, e chega uma hora que tu consegue, aí tu fala, porra, é esse o caminho. E não só eu, e ver outros amigos também que persistiram e conseguiram, e eu fui ajudando, pô, depois eu dei aula pra, é, pra curso preparatório, e eu fui ajudando e eu fui é. vendo, e os caras conseguindo e vindo falar pra mim a mesma coisa, cara, é isso aí, é continuar, é tentar, continuar, tentar, continuar e tentar. Então, assim, às vezes, para onde vai ser mais rápido, tem muita questão de sorte também, que não depende de você. É. Depende de tudo, né, irmão? Então mais é. Mas se ca... prepara, né? Sair, seguir o caminho que eu falo. Faz o teu melhor. O teu melhor é esse, tu fez? Não deu certo? Não foi culpa tua, tu fez o teu melhor. E amanhã <laughs> tu vai acordar e vai fazer o melhor de novo. Uma hora certo. vai chegar, não tem jeito. Excelente, irmão. Eu sempre falo que, cara, o teu destino é você que vai dizer. sucesso, é essa questão de decisão e existe coisas que está preparado para você mas tem que se preparar eu sempre falo isso para minha esposa que meu irmão eu acredito né, e confio em Deus Deus está assim pronto para como dizer dar um exemplo aqui né está pronto para me abençoar mas só preciso me mexer quando eu me mexo meu irmão as coisas acontecem eu sempre falo isso quando eu estou me mexendo as coisas estão acontecendo então é. é, é mas tem, não adianta. O cara fica aquela história, aquelas, aquela aquelas fotos que tem nas redes sociais, né? Tá A foto do quadro, assim, do, de, de Deus, né? Como se fosse Deus, o cara dormindo. tá, tá a pergunta: se assim, Deus me ajuda, o cara dormindo. Tipo, você acorda aí, cara. Então... É, cara, assim, não é fácil, não vai ser. A gente vê que, por nada é fácil, é o que eu falo. Às vezes o nego fala: pô, faz isso aí, é fácil. Assim, irmão, se é fácil, tu não pede para ninguém. Se é fácil, tu vai lá e faz. Excelente. Mano. Então não tem nada fácil. Então é seguir o plano. E o lance das da, companhias, a gente falou aqui do exército, ser militar. Cara, eu tornei oficial da FAB, primeira turma, tem toda essa sensação. Depois voltei... Qual foi de... o ano, mano? Qual foi o ano de ser oficial? 2014, passei turma. a prova, primeira turma do quadro de apoio, 2015. A melhor turma do quadro de apoio. Mas qual é a melhor turma? É 2009 ou 2015? A, a da FAB é de 2015, a do exército é de 2009. <laughs> Porra, até a galera companheiro dele aí não pode dar bola não. Show de bola, irmão. E assim, cara... Hoje você é capitão da, da FAB, né? E, porra, tu olha que valeu a pena, né? Quando tu vai trabalhar todo dia, tu fala assim, porra, mano, bota aquele logo escuro de aviador, né? <laughs> eu, eu falo pra galera, o cara vê a, o cara vê a Força Aérea. Teve um, um participante aqui, que ele é marinheiro. Um abraço aí pro camarada aí, Iremar, é, é né? Iremar, é parceiro. Cabo Iremar. É cabo ele é E ele fala o seguinte, irmão, as Forças Armadas, é, ela tem uma, uma parte que a gente tem que duplicar, de cada categoria, vamos dizer assim, né? É, exército, Marinha, Aeronáutica. Porque o Exército, as pessoas estão vendo, mano. É. O Exército, as pessoas estão vendo na rua. O Exército vai ali, passa na Vila Militar, vê o Exército e tal. A Fábio, a galera ainda consegue ver também. passa um avião, sabe que é da Fábio. A Fábio controla ali o, o aeroporto, né? Algo que, tu, que o povo civil vai constantemente. Mas a Marinha? A Marinha fica no mar a maioria das vezes, mano. Então, tipo assim, porra... Nem a família vê direito. Nem a família vê <laughs> direito. Aí o cara pensa assim, porra, mano, Força Armada o cara lembra Por o quê? Por isso eu escolhi a Fábio. <laughs> a Maria, o cara, nem, nem a família vê direito, né? tem essa parada. E o cara, pô, é importante compartilhar isso, aí eu falei, até brinquei com ele, falei, pô, quando fala de hoje de Força Aérea, o cara já pensa que o cara é piloto de avião. É pô. verdade. Né? Eu fui promovido agora, né, capitão, ano passado, meio do ano. O que teve de amigo meu mandando, porra, cara, e aí, agora tu começa a pilotar os caças né? Porque capitão e tal. <laughs> e realmente, aí volta a questão do conhecimento, cara. A gente acha que todo mundo sabe o que. Sabe. Aí, cara, não, cara, olha só, eu trabalho na parte administrativa ali, junto com a intendência e tal. É o que o nego fica, ah, mas, pô, nosso, a nossa Força Armada é assim assim, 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 Cara, tem a parte administrativa, tem a parte da tropa, tem a parte que é especializada. Que é a parte que tu foi, que vai pro Haiti, que faz operação. E cada um na sua área, pô. E Sim. cada um é, é, é bom no que faz e, e não tem essa de. Mas, realmente, tem gente que acha que, pô, tu tá na FAB, então oficial da FAB pilota avião. É e, Pô, não pilota avião, pô. É, a gente <laughs> Galera é engraçada com isso, né? Eu queria tocar no assunto que ele falou aqui, a questão de, de escolha. Isso eu passei na pele esses dias, cara. Você falou assim, pô, teve vários amigos meus também que conseguiu mas infelizmente tem aqueles que não conseguiram. Eu tive que ir em São Paulo esse, até comentei com o zero né? Fui com São Paulo correndo. E quando a gente era mais novo, adolescente, a gente ficava numa esquina, mal galerão na esquina, fazendo nossa bagunça, às vezes meio quieto, fazendo nossas besteira. Bom, tinha um cara lá que o cara era o galã, maluco. Pegava todas as menininhas. O cara era o galã. Enfim, passou o tempo e tal. Consegui, graças ao bom Deus, aluguei um carro, fui com um carro man maneirinho pra lá. Aí fui para chegar no, no portão da minha mãe, eu sempre vou lá embaixo assim na esquina e faço o retorno. Maluco, o cara tá lá do mesmo jeito, parceiro. Mesma roupa, na mesma esquina, do mesmo jeitinho, não evoluiu nada. Não evoluiu nada. E aí eu deu aquela retrospectiva assim, eu falei: "Cara, ainda bem que eu fiz a minha escolha, Eu fiz a minha, ele fez a dele". Aí é. tem um, um eu e mais um ou dois da turma, que meio que sobressaiu. Não tanto, mas sobressaiu, tá Sim. um pouquinho melhor. Tá Vida digna. O resto tá lá, cara. É, dói, no, dói no coração falar. Dói, pô. Um viciado, a maioria morto. O que tá menos pior na situação é ele, mas na mesma esquina, no Triste, mesmo né? lugar, na mesma. E era o, ma situação. E era o cara mais, mais bonito naquela era época. Era o cara que mais curtia, era o cara mais é. desenrolado, era o cara mais. Pô, era o cara. É isso que, eu, que eu, eu fico com medo dos jovens de hoje. Irmão. É bom curtir, você deve curtir mesmo. Até para você contar a experiência do cara aqui. Sim. É. Mas não joga todo o seu presente agora nisso daí. N Excelente. Não se envolve tudo. Eu não tô falando que você tem que se focar 100% no estudo. Mas também não joga 100% da na curtição, porque vai passar, para Vai passar. Vai passar, não adianta. É Quer você né, cara? Não ou tem não, jeito. vai passar. Excelente. Então tem a escolha. Excelente. Ele falou dessa escolha. Sabadão, sol por todo mundo quer estar tá lá. Mas e o futuro depois? Você aí, pode estar tá num carro um pouquinho melhor fazendo retorno, ou você pode estar tá na mesma esquina. Tem a qualidade de vida melhor, né? Exatamente. E cara, essa parada da companhia, Sim. eu falei, eu no torneio oficial da FAB, tem amigos que fazem eventos, trabalham com eventos. Porra, tão bem também, tem outros amigos que têm negócio, outros amigos que têm outros trabalho pô, com dignidade do. De... Tem amigo que ficou traficante, pô. Serviu o exército comigo e ficou traficante. Então, é, é questão ruim. de companhia. E se for pegar na minha Isso infância. Não, é um problema social, né, cara? Hoje? E se for pegar na minha infância, da onde eu vim, maluco? Aí é. Meus amigos de infância, sério, porra, a maioria tá morto, virou traficante. E eu ainda tive um, um, um estalo de, ainda ali na adolescência, é. Eu comecei a sair um pouco ali. Tem muita gente, porra, que foi criada comigo, que hoje em dia, porra. Aí de família, que cara trabalha, é jogo bola com eles até hoje, vou lá, jogo bola, porra. Meus amigos, mas tem muito ali que tá morto, que foi preso, virou traficante. Então, a gente vai observar que em todos os ambientes que tiver, vai ter ali o cara que vai ir, ir pra um lado ali que você tem que se ligar e falar, pô, irmão, tô fora. É e é saber chegar e falar mesmo, tô fora, vou pra outro caminho, vou me relacionar com outras pessoas, isso aí, né? Não é, os cara, não é vergonha bem. pra ninguém, pô. Os caras acham que a conta não fecha, eu sempre falo isso, mas lá na frente a conta fecha. É. Os caras que a vida é cerveja Eu gosto de tomar minha cervejinha, mano, mas assim, cara E a gente vê que o tempo passa rápido Minha filha tá com 7 anos de idade, eu me lembro muito bem Quando eu tava, quando minha esposa tava grávida mano. E eu falo pô, quando ela tiver tanto tempo, vou levar ela pra Disney mesmo o tempo tá passando, eu não levei ela pra Disney ainda. Mas, porra, mas eu pensei Pelo menos eu pensei e falei que um dia eu vou levar assim, Essa milionária de gente, mas tem cara que não tem essa percepção mano. Levar um parquinho para ele é distante isso aí. É muito distante, eu não consigo entender Cara, dessa geração E, e outra é, parada é doideira, que eu acho mano. que a geração de hoje tem que ter consciência é o seguinte Eu falo muito isso Parceiro, em questão de sonho, o teu sonho para qualquer um é loucura. Parceiro. É o teu sonho, pode ser o mínimo que for ou um sonho extraordinário é loucura. A gente tem que entender, ou a geração de hoje tem que entender que é você por você mesmo. você é você, mesmo. é você por você mesmo. Sua mãe pode achar legal o teu sonho, teu pai pode achar maneira se você conseguir, mas para conseguir é só você. <laughs> mano. Ou, ou eu falo também a tua mãe pode achar pode, ou não pode achar não pode não achar gente. mas não porque não gosta de você não tu, não é eu falo isso cultural é cultural Se a tua mãe não gosta de você mano é. não, não mas é, não é nem a questão de não gostar que eu falo assim a mãe os pais são tão protetores do filho que quando um filho fala que pô eu quero fazer isso e o pai mas porra, tipo assim eu quero largar meu emprego e quero empreender isso aí. mano a mãe tipo assim pô mas o sucesso dele tá no empreendedorismo mas a mãe segurou e trava às vezes o cara o cara o cara ou a mulher e também, mas Sim. não é porque ela não te ama, não, é porque ela só aprendeu aquilo ali. Será que é Cara, isso aí? O meu pai, eu com 17 anos, falei: vou fazer faculdade. Meu pai tem que fazer um curso técnico. Por quê? O que deu certo pra ele aí. É, é o curso técnico. Pra ele se tornar sargento da e marinha. Mas é porque. Desculpa, cortar, o, o capitão. Mas o, os pais, eu acredito muito. Eu ainda não cheguei na fase da minha filha, que era muito pequena, acho que você também não. Mas os pais lá chegando numa idade, minha mãe soltou lá em São Paulo: ó. Vocês começam a tomar jeito pra vocês tomar conta de mim. Então, chegando e... uma idade pô. que o pai quer que dá certo. Tem que dar então, certo. Ele... Pô, eu falo isso, porra, o Você tempo todo. Eu falo, mano, eu fico pensando. Pô, a gente tem quantos anos? Eu tenho 31. Pô, tá novinho? 32. Pô, novinho, mano. Cara, que eu sou o mais novo aqui, eu tenho 27. É, mas, é, é... deixa lá. Pô, você viu no... Não, você viu perto da praia. Você viu Chernobyl? É. É. <laughs> você viu ele perto de Israel ali junto com o Egito ali. Em falar Israel e Egito ali... Relações especiais. Em falar em Israel e Egito, ali... Egito aí, nós tivemos ontem lá na, na Associação de Veteranos do Batalhão Suez. Uma missão que aconteceu lá, aconteceu durante um tempo, né? Dez anos, mas iniciou ali em média de 1957. São combatentes né, que participaram lá da, do Batalhão Suez. Uma, um confronto, uma, um, algo que existiu lá na, entre, entre Israel e... E a Palestina. E a Palestina. Os caras cumpriram missão lá durante um ano, tá? Pelo batalhão é, Rei, né? Pelo batalhão Havaí. Havaí, Havaí, aqui Havaí, aqui no Rio de Janeiro. E galera aí tá conectada com a gente. Gratidão lá pela recepção. Ontem nós fomos lá, recebemos um diploma lá da galera veterana. Um prazer poder conhecer um pouco da história dos senhores aí. E com certeza a gente vai compartilhar aqui. E se você não conhece a história do batalhão Suez, precisa conhecer, porque esses veteranos merecem uhum. todos os respeitos. Falando em batalhão Suez, né? Falou sobre Haiti. Quero lembrar aqui que tá ali, ó, foca aqui no Jefferson aqui, eu não vi. Ali atrás, ó, tem uma boina ali do Haiti, do Jefferson no Jefferson. No, no, isso aí, ó, tá aqui. Ó. Agora tá aqui, ó. O Haiti aqui, isso aí foi a missão de paz que nós tivemos em 2010. E ontem foi. É, lembramos dos nossos camaradas e do povo haitiano que sofreu aquele grande terremoto lá em 2010. Se você lembra, nós tivemos nessa missão lá. E eu quero aqui é, bateu a, prestar uma continência para os camaradas que ficaram lá, que participaram dessa missão. Muitos deles morreram nesse dia de ontem, na data de ontem, né, dia 11 de janeiro de 2010, né? como o Hulk fala, 1910, <laughs> aconteceu esse, essa tragédia do terremoto e muitos camaradas de morreram e milhares de haitianos morreram também nesse terremoto. E a gente aqui lembra, porque é, guerreiros que cumpriram a sua, a sua etapa aqui na Terra, é muito bom lembrar. E aí, 02? Vinícius, só uma correção aqui relacionada ao combate lá em Suez, no canal de Suez, eu falei a Palestina e, na verdade, são os árabes oriundos ali da região do Egito que até hoje as coisas aí ainda estão tá ruim, tá? Para você ter ideia de quantos esses veteranos fizeram, como os pracinhas fizeram, é muito importante aí para você. Até que nesse momento aí fica falando muito aí mal das forças armadas, que as forças armadas não é só representada por generais, tá? As forças armadas é representadas por historiadores, por guerreiros que cumpriram suas missões. E no Brasil e por, por nós estamos aqui foi muito sangue derramado para que pudéssemos contar essa história aqui, inclusive esse podcast está aqui. É, 02. Tem pergunta aí, Zé, da... pra galera, pra gente tem, sim, entrar no assunto tem... aqui. É... Muitos elogios aqui. É... É... Porquinho. Gutão, nosso orgulho da turma de 2009. Satisfação, camarada. Ah, porque é o cara, né? <laughs> Sidney Nascimento. É... Cadê o Edinaldo agora? É o coração cansado, Sidney. <laughs> é. Também tem um aqui, ó. Luciene Alves. Orgulhosa de ser mãe desse cidadão que buscou na educação. Condições para ter uma formação profissional e social. Minha mãezinha. É mamãe, naminha. mamãe, tá, porra, mamãe tá conectada no YouTube aí, mamãe, Porra, aí. Moderninha essa daí. Moderninha, o <laughs> cara é papirão, pô. Porra, porra criado, <laughs> é cara criado com sustágio, né, irmão? Minha mãe não te dá moral. <laughs> e não te acha bonito, irmão, pô. Ó, quero aproveitar aqui, ó, galera, a audiência. Ó, inscreva-se no canal. Qual é o nome da tua mãe? É Luciene. Dona Luciene, se inscreva no canal aí também. É, pô, Dá essa força é pra gente. não pode ver uma câmera. É é. cara. incrível. se inscreva no canal. Quero agradecer aqui, novinho, os nossos patrocinadores, porque eu não falei ainda deles aqui. E esse espaço aqui acontece devido também hum. à ajuda dos nossos patrocinadores aqui, esse podcast. Blackstone, que é a camisa do operador, onde tem diversas estampas lá, operadores, com fuzileiro naval, marinha, que é da marinha, né? Tem da, do exército também. Tem da Fábio, tem do mergulhador, tem diversas estampas top para você do paraquedista e é claro, o Eternaroy disponibilizou para você, tá aqui na descrição, ou entra direto no, no Instagram dele lá, Blackstone, arroba @blackstone, 15% de desconto para você comprar uma camisa lá da Blackstone. Ó, Mega John, nossa parceira de artigo militar entregando para todo o Brasil. Tamo junto, Mega John. Vertical do Ponto, a maior, a maior fábrica de paraquedas do da América do Sul, né? E você também lá tem mochilas táticas de ótima qualidade. Se você já soltou de um paraquedas no, no, na América do Sul, paraquedas de salto gancho, tá? E muito do Salto Livre também foi fabricado lá na, na vertical do ponto. Aqui, ó, é melhor ter e não precisar do que precisar e não ter. Senhor das Armas, para você que quer se formar aí um, um atirador esportivo, é só entrar em contato com o Senhor das Armas, que ele vai te dar toda a assessoria para isso, veterano ou militar. A aposentadoria NB, tá? Essa empresa aí, ela tem a, a oportunidade para você, ou para sua mãe, para o seu pai, para sua avó que precisa se aposentar, vai estar tá conectada aí com a aposentadoria NB, que eles vão te dar toda a assessoria para saber se o seu tempo chegou, o que precisar jurídico também, eles prestam para você esse serviço aí. E a Bom Gosto Veículos, para você que já tem ó, já tem o um planejamento financeiro, estou com o educador financeiro aqui, eu tenho que saber falar sobre isso, porque tem muito recruta que está assistindo a gente aí. O cara quer comprar um carro, um veículo, isso talvez não é bom, mas a Bom Gosto Veículo está aí preparada para te atender, te, ó, dando para você o melhor atendimento, as melhores condições de pagamento, para tu não ficar endividado aí, novinho. E para você que já é antigão, já tá com as condições financeiras tranquila, comprar um carro, comprar uma moto, vai lá na, na Bom Gosto Veículos. Falou? E a nova patrocinadora aí, ó. Porra, esse nome ficou difícil para falar aqui, não viu? <laughs> ó, ó. Essa empresa aí, ó, By Motos, é uma empresa sua proteção, é a nossa missão. Essa é a empresa a nível nacional, tá? Pra proteger o seu veículo. Seja caminhão, seja carro, seja moto. Seja veículo de passeio de sete lugares, a Baimotos vai proteger seu veículo com segurança e garantia. E para você que precisa de uma oportunidade nível nacional, a Baimotos vai prestar para você todo o treinamento para você ser um consultor de, de sucesso, tá? O ex-militar aí que eu chamo de veterano, ó, tem oportunidade de botar dinheiro no bolso vendendo proteção veicular. E a hora aí é essa junto com a Baimotos. Show novinho, tem mais? E agora a Estácio, graduação e pós-graduação para você, Eterno Herói. A Estácio se tornando parceira também aqui do nosso canal, se tornando parceira do nosso projeto, trazendo para você benefícios exclusivos para você que é um eterno herói e vai se tornar um eterno herói. É por isso que o Jefferson está aqui, que ele vai falar um pouco sobre isso. Ele trouxe aqui condições especiais para camarada tá, os camaradas que estão assistindo a gente aí estudar com o. Um valorzinho, meu irmão, ó, porra, que cabe no seu bolso, meu irmão. A gente vai entrar um pouco do assunto de educação financeira, depois a gente já entra nas promoções da Estácio aí. Irmão, fala um pouco sobre esse trabalho que tu vem fazendo aí nas forças, na, na FAB, lá nas Forças Armadas, dessa missão que o, cara, me conectou, achei muito legal essa mensagem, que é muito importante. Não só pro temporário, pro de carreira. É, eu sempre falo isso aqui, cara, que média de 77% aí dos caras de carreira encerram a carreira deles ali em endividados. Isso é muito ruim. E você como, como mestre nessa nessa parte de educação financeira, vamos falar sobre esse assunto aí, irmão. É, então, primeiro é, é como eu cheguei no ponto de fazer o mestrado em economia, né? Volta aquele sempre velho ponto do estudo. Do mesmo jeito que um soldado que faz faculdade, é, ele se destaca, ele é, é diferente de você chegar. Eu sou soldado do exército e faço faculdade, você mostra que é água a mais do mesmo jeito que você é, terminou a faculdade e está estudando para um concurso você quer um algo a mais me formei oficial e aí né pô vou fazer um mestrado eu tinha feito uma pós-graduação já também na Estácio me formei na Estácio fiz uma pós-graduação na Estácio pô, também. só da Estácio aqui se mano. fosse combinado é. não era certo né? É, não era certo aí. se eu tivesse o desconto De que tá tendo agora porra. acho que dava para eu ir lá no amigo e comprar sair daqui e comprar um carro zero Porra, aí, <laughs> aí ó, olha a oportunidade que os caras estão tendo aí cara e ó isso é importante ficar cara aproveitar. Isso é bizu, cara. Pode, pô, solta aí. E aí o que acontece? é A mesma coisa os amigos meus lá oficiais também. É, pô, cara, vai fazer o um mestrado, mó suga e tal. Tu já é oficial, vai dar em quê? E aí, pô, saiu um programa lá de reestruturação da força lá que o cara que tinha mestrado, ele ganhava um adicional a mais. E aí eu já tava querendo fazer. Eu falei, pô, mas por quê? Eu dava aula... É, curso. Eu dava aula em cursinho... E um coronel da reserva do exército dava aula comigo. Ele era reitor de uma universidade. Ele falou: pô, cara, faz o um mestrado, pô, tu dá aula já e tal, pra tu entrar nessa parte acadêmica. E aí, pô, mestrado é pesado, né, cara? Fazer um mestrado tem uma dedicação ali que, pô, tu tem que querer muito. E aí, quando chegou isso, eu falei: cara, eu vou ali ao útil agradável, vou fazer o um mestrado, vai me qualificar mais academicamente para dar aula e tal. Vou ter mais conhecimento e vou ganhar adicional. Beleza, é isso. Fiz o processo e tal, fui lá que não sei o que, prova de inglês, entrevista e pum-pum, mó sanhaço, passei. Porra, mestrado em economia, eu já gostava dessa área porra, de é, educação financeira, eu falei, pô, vou poder entrar aí, área de investimento, eu gostava. No meio do caminho, corte. Ó, agora, quem faz fora da força não vai ter mais o adicional. E o mestrado sugado, porque assim, eu formado em administração. Por mais que tenha economia, é diferente. Chegar lá é. aula de estatística, é, formar derivada, e tal. E eu comecei, e não vai dar, não vai dar. Mas aí outra parada também que eu sempre tive comigo. Meu. Começou, termina. Bom. Começou... Ah, mas não sei, não vai importar, tá tendo mais adicional, não vai usar? Termina, irmão. Porque conhecimento, a gente já falou aqui, tu não vai perder, não vai te depreciar em nada, muito pelo contrário. Faca nos dentes, fui lá, porra, continuei fazendo mestrado, falei, ah, vou dentro, vou até o final. Porra, e entrou na parte de pandemia também e tal, outras coisas acontecendo. Porra, fui até o final, pum, me formei. Mestrado em Economia. E aí vem aquela questão, aí os amigos, pô, mas e aí, pô, tu é oficial também, sou não mudou em nada no ganhou adicional. E a mesma coisa, eu falei, cara, é diferente, tu chegar, tu vai, é transferido para uma unidade, chega pro teu comandante, ó, pô, eu sou aqui o Capitão Gutenberg, beleza, seja bem-vindo, sou o Capitão Gutenberg e sou mestre em economia. É. Cara, é diferente. O cara, querendo ou não, vai ser diferente porque você mostra que você quer algo a mais. Excelente. Você não se acomodou ali, ó, sou capitão. Vou lá de 8 às 4, tem que fazer o quê? Eu estou buscando conhecimento, estou buscando Sempre. algo a mais. Então, isso aí é, é um diferencial. E aí, muito por conta de eu ter mestrado em economia, eu já ter estudado muita parte de investimentos, a parte de educação financeira, acabou que teve um, um, um programa lá na, na FAB de Educação Financeira que hoje em dia entrou no ensino médio também, está sendo mais divulgado e tal. Entrou o programa de educação financeira e hoje em dia eu vou para o segundo ano aí como vice-presidente da comissão de educação financeira. Bom. E a gente aí já com projeto para o ano que vem de é, passar esse conhecimento para os soldados recém-incorporados, não só aqui no Rio de Janeiro, como é, é nas outras mobilizadoras de todo o Brasil. É, projeto também de ir para a rede pública no ensino médio passar, é, porque é a questão da... Objetivo, né, cara? Assim, a gente fala muito, por exemplo, educação financeira. Não é pro cara ficar rico. É pro cara não precisar do dinheiro. É pro cara não passar necessidades não básicas. Se endividar, né? Cara? Exatamente. É pro cara não chegar e, e passar necessidade básica porque não teve um planejamento. Porque o cara não pegou e não, não, não soube ter uma boa relação com o dinheiro. E eu passei por isso muitas vezes. Porra, eu muitas vezes. Eu quando me formei oficial... Eu cheguei aqui, a primeira coisa que eu fiz foi pegar o carro zero do ano que tava. E, e é isso aí, cara. Porque você não tem informação. E depois você vai. Não dá no dif... colégio, né, mano? Não dá, pô. Não dá. Ninguém vai falar: Ó, oh, teu dinheiro é isso aqui. Se você não comprar agora, comprar depois. Isso aí, um moleque de 17 anos. Se você chegar e botar na cabeça dele, é mais fácil. Um moleque de 17, 18, 20 anos. Do que chegar pra um cara com 35, que já tem o hábito dele formado, já tem. É difícil entrar na Cultura, cabeça. Suro, né, mano? É difícil, mano. Que é é difícil. Te, tem, tem uma informação, cara. Tu que é economista vai falar muito melhor sobre isso aí. Cara, tem que buscar o um investimento certo. Mas tem um investimento aí seguro, cara. Que eu pego, o exemplo, uma, uma, uma criança, você vai ter. Você que tá, tua esposa tá grávida, né? Está grávida, primeiro filho. Então tu pega esse acho que média de 200, 300 reais por mês. E tu faz um investimento que, quando tu, teu filho tiver 30 anos de idade, ele vai ter mais de um milhão de reais. Exatamente, cara. É, é o poder dos juros compostos. A gente mostrou lá numa apresentação. Lá da, é, é de educação financeira o seguinte, tem muito aquilo, né? Tu sabe, porra, militar, a comida do rancho e tal. Eu, porra, eu full time, desde o exército, às vezes era difícil, mas, pô, irmão, comida do rancho, vamos lá comer a comida do rancho, pô. Carne de monstro. E às vezes o negro fala, pô, mas por que tu não faz em casa? Maluco, se eu fizer em casa, a comida vai vir muito pior do que a do rancho, não faz sentido eu fazer isso. E tem gente que não vai no rancho, o cara vai tá na cantinho. cantina... É 500 conto. Livre arbítrio. Todo mês. Cada um né faz o que quer. É igual o cara falou: pô, comprar carro. Cara, totalmente a favor, é bom ter carro, é legal, não sei o quê. O cara só tem que saber quanto é que vai custar esse carro. Tem Isso. gente que tem carro e não sabe quanto custa o carro. E quando a gente pega para dar um apoio financeiro ali, pega para ver as contas do cara, fala: oh, irmão, se tu cortar o carro, tua vida vai equalizar. É um gasto. Ah, mas é difícil, eu sei, é difícil, pô, é bom. Eu mesmo, pô, eu, eu, eu tenho o privilégio de morar perto do trabalho. Hoje em dia, eu tô sem carro e eu vou de bike para o trabalho. É excelente. Ah, mas ter carro? Não, ter carro é bom, pô. Mas, pô, ah, se eu precisar daqui a um tempo, eu vou comprar e vou ter, porque eu fiz ali as minhas economias, eu me planejei. Mas só que, cara, se você botar no teu padrão de vida, tu vai lá e tu vai, vai tirar a tua onda, tu vai guardar teu dinheiro, vai fazer uma viagem... O é. nego fala, ah, porra, soldado que não sei o que. Porra, eu, como soldado, fui pro exterior, pô. É. é questão de tu se planejar. Tu quer fazer o que Quer fazer uma viagem? Agora, tu quer fazer uma viagem, mas eu quero isso também. Aí quando vê, tu quer tudo. É, é, tudo. Quer tudo. Aí, tu quer bom, tudo, não tem nada. É, exatamente. Então, é, essa parte do estudo sempre foi isso. O cara tem estudo e vai abrindo portas. Abriu a, a, as portas para eu participar da comissão, abre portas para novos projetos. É, é, é projeto que eu tenho de empreender, que eu sempre uma das coisas que a gente fala no projeto de educação financeira é, um o consumo consciente porque irmão, tem como fazer pão sem trigo? não tem como não tem como investir sem ter dinheiro é. se tu quer investir, foca primeiro no teu consumo consciente eu ver o que eu tô gastando e depois na geração de renda, porque não tem jeito, tem que sobrar dinheiro, senão tu não vai investir Outro consome menos, outro ganha mais. Então o que a gente foca? Consumo consciente, geração de renda e investimento. Então a gente passa até por. É, tem aquele negócio, ah, militar não pode ter não pode ter outra renda. Não é bem assim não. É, o é história, mano. É, o militar, atividade exclusiva e tal, mas é, o, o próprio, a própria legislação militar já reconhece várias atividades é. que o militar pode exercer. Então, é esse conhecimento que a gente passa para quem está na ativa e para quem está na reserva, é o conhecimento de educação financeira que a gente está com o um projeto aí, é, para a gente informar e dar o conhecimento. Porque é, a pessoa que não sabe que existe, não tem como ela não ir. Tem como. Se você está ali cego, você não está vendo o caminho, você não vai. O que a gente faz mostra, ó, tem esse caminho. E aí, depende da pessoa de querer ir ou não. Excelente. O projeto, então, ele é, ele é um projeto para é, ensinar educar esses jovens que estão adentrando nas forças armadas, primeiramente na, na força aérea, a ter um contato, porque é importante pra caramba, o cara vai ganhar o primeiro salário dele ali com 18 anos de idade, já ter uma educação do superior que é importante também isso, sobre que ele manusear o dinheiro dele, ter o contato com o dinheiro dele. Exatamente. Então a ideia é, essa. então isso tem que duplicar para todas as forças. A ideia é essa, a ideia a gente vai começar, a gente está começando ali na na FAB. A ideia minha já é projeto pessoal de ir escola, nas escolas públicas ensino médio, já. passar esse conhecimento, está fazendo alguns contatos. Bom. E aí fala, mas, pô, ensino médio é porque é aquela questão: o jovem é mais fácil entrar na cabeça. É, às vezes vai conversar com o um cara, é, amigos meus que já são mais cascudo, 38, é. 39 anos, o cara tem até uma condição de, mas ele não sabe o que fazer com o dinheiro, acaba gastando. Se o cara não sabe, pá. Não, pode, mas como é que investe? Como é que compra um, um título de CDB? Como é que investe no tesouro? E aí a, o cara não sabe chegar ali, o caminho que é o rame-rame hum -hum, é facinho, mas o cara não sabe. O investimento mais próximo de um cara, desse, da galera cultura, é a caixinha. Caixinha, a caixinha. Comprar carro, tem muita gente que acha, pô, mas eu comprei meu carro, tenho meu ativo é ali. Viu? É. Que o carro é. é, é tem verdade... que saber se é ativo ou se, é ativo, o se não é. Trabalha, é. Se o carro é passivo, É passivo ou ativo? Depende. Se ele trabalha. Se ele trabalha com carro. Aí ele não possui uma isca. É, e aí tem aquela, não, mas então eu sou bom dinheiro aqui, então eu vou dar entrada numa casa. Pô, vamos pensar é com dele. calma. Não, é porque o cara não sabe o que fazer com o dinheiro, sabe, cara. Sabe, não sabe. Daí tu não sabe o que aí fazer Aí torra tudo, mano. Bota tudo, é. torra tudo. Tem pergunta aí, 02? É, tem sim, tem aqui do Porquinho. Pede pro Gutão pra contar. Tem sim do Porquinho aqui. É, pede pro Gutão pra contar a história. Coração cansado na formação de 2009. Soldado Guto, Soldado Carlos, Soldado Sidney, Soldado Velhas. Essas histórias aí é, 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 é meio complicado, né? Porque é tu vai, começa que... contando uma história, daqui a pouco tu vai contando é, outra. De outro... Ó, eu, eu vou soltar uma aqui, pessoal de 2009, que ninguém sabe. Eu vou contar hoje porque no dia de praia ele me contou. O primeiro dia que a gente ficou lá no alojamento, que a gente era conscrito ainda. Que a gente ficou lá no alojamento pagando horrores, vomitando, todo mundo vomitando tudo fechado. Foi o Vélez que não entregou o prato no lugar certo e ficou quietinho, assumiu. Aí, ó. Então aqui, ó, todo mundo em 2009 sabe. encontrar o Vélez aí já sabe que. Baco, Baco. É. Baco, manta, manta dele. O, que, nele, o mano. que é dele tá guardado. Sempre, tá guardado. Vai, <laughs> ser, vai ser solto, vai ser solto, hein, Vélez. Atividade aí, mano. Porra, já. Porra, Pépretinho. Dando mole. <laughs> é aqui, ó. Flávio Oliveira. Parabéns, meu primo. Estamos orgulhosos de você. Sempre foi determinado e esforçado. Que Deus continue te abençoando. Valeu, parceiro. Um abraço. Gilson Brasil. Boa, Capitão Gutão. Orgulho para sua família, amigos e pares. Ó, Honra Gil... sempre. Ó, Gilson é, foi da FAB, soldado da FAB, saiu, estudou, hoje em dia, policial militar. Do Rio. Policial militar, Rio de Janeiro, e, e também o, o eterno herói Serve para militar também, né? militar. É, para todo mundo. Eterno herói é para é, é policial das Força, é, Forças Armadas e Forças Auxiliares também. Policial militar, bombeiro, agente penal, Polícia Penal, Policial Civil, tem as mesmas condições do Eterno Herói é, das Forças Armadas. Você é muito bem-vindo aqui na nossa plataforma. E agora, logo logo, vai ser lançado na nossa plataforma, tá? onde você vai cadastrar seu seu lá, você que precisa de uma oportunidade de emprego. E para você ter acesso também aos nossos benefícios, que são grandes, tá? São grandes, diversos benefícios. Grandes empresas como Estácio, como, como. Vou falar de novo isso aqui, né? Como o Zé Delive, você gostar dessa cervejinha também, vai ter Zé Delive lá. Então depois. A né? Netshoes tem cinema, Cinemark. Farmácias. Farmá rede de farmácia, meu Imagina, imagina, guerreiro, combatente, você comprar um remédio lá, que precisa de um remédio, às vezes, ou até mesmo um desodorante lá na farmácia, alguma coisa, algum produto dentro da farmácia lá, e quando for pagar, falar assim, eu sou eterno herói. E vai ter um desconto lá para você. Interessante? Então, logo, logo, tá sendo lançada essa plataforma aí para você usar. E policial militar também. Para o cara que quer fazer um curso aí operacional, vai lá na Mega John, que vai ter um desconto lá também. Tem diversas empresas parceiras aí. Né, 02? Confere. Ó, esse projeto, irmão, eu acho incrível. Inclusive, eu acho importante o 02 quando enganjou, meter logo o um ômega. <laughs> bons lá. tempos, bons tempos, né? Porra, já pegou logo o um ômega, mano. Botou a medalha pra fora, essa que e viu, porra, botou aquele. Isso filme azul, não foi? Não <laughs> lembrado disso não, irmão. Bate lado, meu irmão. O cara, porra, viu? Ficou no esportivo. Porra, foi lá pra Nova Iguaçu, baixado, meu irmão. Porra, como? O quê? Era o cara. Era o cara. Mas a, lá na frente a conta festa, né, 02? Fechou, fechou. Ele teve que correr depois de acelerar o processo, graças a Deus, tomou um destino bom, conseguiu se formar. Hoje é o conhecido como pai do TAF aí nas redes sociais, um cara que mais aprova você aí para concursos públicos na parte de TAF, tá? Se você fez o concurso público, lembre-se, lembre-se, já tô pegando um gatilho aqui, tá? o, o, o 02 Olha só que eu vou falar. Lembre-se, o concurso público você já sabe o que tem que fazer no TAF. Ele já te revela tudo. Aí você fala, mas é só fazer chegar lá, eu vou puxar a barra, tranquilo, porque eu fui PQD. Porra nenhuma, negão. Se você não treinar, vai ficar para trás. E é muito frustrante quando você passa no concurso público teórico e chega na hora da prática Nossa. lá, você fica reprovado. Então, para isso, não corra esse risco. Não corra esse risco. Fala com o pai do TAF lá no Instagram, Felipe Olive, pai do TAF, e ele vai te dar a mentoria certa para você passar no concurso público aí na questão de TAF. Não é isso? Se não treinar, barro, negão. Se não treinar, vai para o pro jangal. Corpo que não viu, mas que ele se arrasta. Irmão... Cara, acho muito importante essa questão aí da, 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 do, da entrada lá para fazer esse, esse, essas informações para essa galera. Isso, cara, isso acho que tem que acelerar esse processo lá com o comandante lá. Fala, mano, não preciso duplicar isso aí, porque isso é importante. E isso tem que estar tá em todas as forças, é, inclusive nas forças auxiliares também, cara. Isso é, é, o número é ruim mesmo que eu falo de gente de que não era para ser, si, né? Cara, é, muito, é muita informação. É, mas fala mais, irmão, sobre a, as etapas que vai ser, tem um tempo exato para isso acontecer ou está só tá no planejamento ainda? Então, é, é, é dentro da FAB, está no projeto desse ano agora, né? É, essa divulgação, essas palestras lá dentro da FAB, para os soldados recém-incorporados. É, e fora da FAB, a ideia é na metade do ano aí, tá conseguindo já é, entrar nos colégios públicos aí, e, e pegar esse público do ensino médio para gente, a gente transmitir esse conhecimento. E é aquilo, né, cara? Se a gente consegue é, educar um pouco mais o, o, os jovens, hoje, de 17, 18, 19 anos, daqui a 5, 6 anos a gente vai ter adultos aí. Com futuro. É, exatamente, com, com, com mais educação, com mais, com mais prestígio aí para conseguir os seus sonhos e com mais, com mais verba para conseguir realizar seus objetivos. Excelente. Ó, aqui na descrição nós temos um grupo do WhatsApp para você pa pertencer e participar lá do grupo do Eterno Herói, né? Já estamos no segundo grupo, nós estamos no segundo grupo, é o grupo onde você vai receber essas informações que eu falei para você sobre oportunidade de recolocação no, no mercado de trabalho, sobre o programa de benefício e sobre as informações privilegiadas, inclusive esses dias eu soltei lá que tem agora uma inscrição para você ser um cabo, é, um cabo temporário da FAB, da Força Aérea. E o Gutão vai falar um pouco sobre essa, essa especialidade, é, é nova, né? É. E, e a galera não sabe, né? Manda, muita gente não sabe aí, passa essa Exatamente. informação pra galera aí. Então, tem muita gente, assim como eu falei no começo, né? Eu não sabia que eu podia ser oficial e de carreira ainda. Então, porra, é, é, eu cheguei lá, é, é conhecimento, começou a chegar, pô, esse cara aí é oficial, foi administrador e virou oficial e tal. E aí é o conhecimento. Muita gente hoje em dia não sabe mas tem oportunidades para pessoas que já serviram e pessoas que nunca serviram de ser militares temporários e aí tem oportunidade para cabo temporário, sargento temporário, oficial temporário e, e o que pede pelo menos na FAB é tem no Exército Marinho aeronáutica, né? Na FAB o que conta a pontuação é única e exclusivamente o diploma e a experiência dele, como se fosse uma é um processo seletivo simplificado, né? E o cara entrega o currículo dele, ele monta lá, tem um padrão de montar o caderno, ele vai entregar na data estabelecida e vai ter uma pontuação de acordo com, com os cursos acadêmicos que ele fez e a sua experiência de trabalho. A partir daí, o cara pode servir durante oito anos como um militar temporário. Aí ele fala, ah, mas temporário não vai ser de carreira e tal, mas cara, fora todos os benefícios que a gente já falou aqui com a formação militar, dá. Da experiência de você de fato ser militar, é o que a gente mais vê. Acabou de se formar a turma de oficial temporal, o que a gente vê, é as pessoas de fato orgulhosas, é, mostrando para a família que conseguiu, que se tornou é, é, é militar, é, postando foto com a farda, porque realmente é motivo de orgulho. E, e o cara, além de ter toda essa experiência, ele tem um tempo ali que ele vai ter uma estabilidade durante esses oito anos, vai receber um, um, um bom salário. E quando ele sai, ele ganha a rescisão dele, desses oito anos, que dá para cara iniciar um, um projeto, iniciar um negócio, entendeu investir em conhecimento. Então, é, para quem aí tem interesse em servir as Forças Armadas, hoje, como o Vinícius falou, está aberto o edital de Cabo Temporário. O requisito mínimo é ensino fundamental. Então, entra lá no site da FAB, vai ver que tem diversas especialidades. É, mas tem também a oportunidade para ser sargento temporário. Oficial temporada, então se você pesquisar aí, vai ver os requisitos que precisa. E é uma excelente oportunidade a gente vê lá é, vários colegas que entram, é, dentro desse período, desses oito anos, se especializam é, e, quando sai, abre escritório, é, abre empresas. É, vão trabalhar no mercado privado com essa experiência que eu falei, que é outra coisa. É uma experiência militar, né? É, você chegar, pô, você é o quê? Eu sou advogado. Eu sou advogado é, especializado nisso e servi oito anos como uhum. oficial da FAB. Ou então, é, eu sou formado em administração e servi oito anos como sargento. Eu sou técnico em eletricidade e fui cabo oito anos. E fora é, esse network que a gente faz, né? Que A gente chama que é a família militar. Então, pô, imagina, pô, o cara é eletricista, é, serviu como cabo aí durante oito anos, ele entra nessa família e depois, olha quantas pessoas tem sabendo que ele é um cara de confiança, que pode confiar, é um cara que serviu durante oito anos, tem um bom antecedente e que você pode chamar para a tua casa para fazer uma manutenção, você confia no cara. Claro. Só o fato dele ser militar já é uma porta de entrada para ele. Excelente. Então, é, eu acho que a experiência como um todo, tanto de vida quanto profissional, é muito válido aí para quem não teve a oportunidade de servir e homens e mulheres né mulheres que não tem essa oportunidade no um serviço obrigatório pode entrar depois como militar temporário muito bom ó segmento masculino segmento feminino oportunidade para você ser um cabo temporário hoje mas tem a oportunidade de sargento e oportunidade de oficial também então vai lá para o nosso grupo lá do WhatsApp tá para você receber as informações porque sempre a gente está com conexões aí com a galera tanto com a empresa tanto com a com a galera das forças armadas que está passando informações de qualidade para que você é, tenha acesso Falou? Ó, quero que agora aproveitar o Jefferson aqui, já estamos caminhando aqui pro o final desse episódio aqui, que tá incrível aqui, eu não queria acabar, mas é o episódio, pô, a gente sabe que o Novinho tem que ir embora, né? Com o 02 também, uhum. né? Os caras de nosso convidado tem, pô, tem que fazer carinho na neném, na neném que vai nascer, faz parte do nosso projeto. Eu queria saber, Jefferson, e aí? O que, que tu tem para gente aí, para a galera do Eterno Herói, que a Estácio tá, conseguiu... Para a gente incentivar essa galera a se formar em administrador, educador físico. Fala o que, que tem, na lá de graduação, o que, que a gente pode fazer. Primeiro, Vinícius, eu quero agradecer, porque eu não servi. Eu acho que graças a Deus que eu não servi. O Biju deve estar assistindo agora. Nós tem um pensamento assim, irmão: ela vai servir. Ela vai passar debaixo de arame farpado, vai ficar na selva, vai passar fome. Mas quando nós estiver na rua, alguém olhar torto para nós... <laughs> é, verdade, velho. Ele tá assistindo, ele vai lembrar disso daí. O Biju, vulgo Biju, era o Els. Aí. E quero agradecer vocês, cara, porque se se vocês não abrissem a porta para mim, não tinha condições nenhuma de eu estar aqui, não servir, não sei como que é essa guerra, não sei como é essa peleja. O que eu sei é o seguinte, que realmente os caras que já serviu, que vai servir... É o eterno herói que está servindo é realmente o um eterno herói dessa pátria do Brasil e eu acho que se não tivesse vocês a gente estaria numa situação um pouquinho pior é. ou bastante pior isso que é a verdade então meu agradecimento a todos vocês aí por poder participar aqui quero agradecer também ao Marcelo que que proporcionou a gente estar aqui Excelente. e vai proporcionar a gente estar mais vezes com, é certeza, com certeza com é, certeza é, para afincar de vez essa parceria Cara, por incrível que pareça, não é clichê e não é demagogia. Nós estamos na Estácio na Semana do Servidor Público. Aí, ó. Dordeiro, nós estamos na Semana Aí, ó. do Servidor Público. É, pega o bizu já. Eu vim falar muito aqui do curso EAD, que a gente tem cursos a partir de 100 reais. O que eu quero deixar muito é, marcado aqui é, que é o seguinte. Eu quero assumir esse pacto aqui diante de vocês. Que qualquer um servidor público que já serviu, que vai servir, que, que, que serve ele vai ser totalmente é, bem tratado e um tratamento bem diferenciado de qualquer outro. Bom. É claro que a gente tem o desconto, tem curso a partir de 100 reais em EAD. É, a gente está com uma campanha muito boa que ele paga 149. Você não teve isso no teu tempo, né? <laughs> eu te... Não, e eu só, eu, eu só consegui terminar por causa do FIES. Se eu te mostrar o quanto o boleto do fiéis. <laughs> Se tivesse uma casa, já tinha vendido, né? Nossa... <laughs> Então a gente está com o curso de, de para o servidor público 149 durante o curso inteiro. E aí, mano? 149 o curso inteiro. A gente falou comprar um carro, você comprava um carro e moto. Eu não é, vou nem falar, né? senão eu vou lá na estátua pedir o 02 é formado em, em educação física também, 02. E aí, esse valorzinho aí? Tu paga, comprava o quê, mano? Não, para pensar até na pós-graduação né? Nossa. Do, é, Bem, tem uma pós-graduação. Pós pós-graduação 165. Tá barato demais, <laughs> Tá muito bom. E o melhor de tudo, se estende para a família. Do, do servidor. Excelente. Se estende para a família. O cara às vezes não quer fazer, chegou, ou já, já estudou tudo que tinha que estudar, ou acha que não. que eu acho, eu acredito ser um erro, o cara, achar que é tarde demais, que nunca é tarde demais. Hum. Mas quer passar para a família, quer passar para o filho, quer passar para o neto, enfim você do Eterno Herói, vindo através do Eterno Herói vai ter um tratamento totalmente diferenciado eu não vou muito me, me engessar em preço porque a gente sempre pode mexer um pouquinho mais então é excelente. isso aí, a partir de 100 reais falou que veio do Eterno Herói e tem a condição é, especial aí a gente separa um brindezinho, um cafezinho a gente dá aquele chameguinho diferente Pô, excelente, é que, cara, fazer porque parte do Eterno Herói é diferente. Pô, já, já, já sofreu o que tinha que sofrer, né, cara, agora vamos ser exatamente, agora vamos ser um pouquinho. Eu vou falar só de alguns polos aqui em AD, bem rápido para não tomar muito tempo, só para o pessoal tiver Excelente. Curiosidade. A gente tem o, o Polo Enceropédica, que está a Heloísa Raquel lá, responsável. O WhatsApp é 991278193. 991278193. A gente tem de Heliópolis que está lá a Prisciele. O telefone é 26619934. E Paciência, que é onde é a minha casa, que eu falei para vocês, está lá a Jéssica também. 34097191. Só vocês verem depois o vídeo gravado e repetir, porque não vai dar tempo de repetir. Mas tá na descrição aqui, tá na descrição já tá de contato. Tá na descrição de também, é, tá. os links lá. É, vindo do Eterno Herói, tem um desconto diferenciado, tem um tratamento diferenciado, vai ter um brinde. É, a nossa intenção é continuar com essa parceria para sempre e servir esses, esses heróis que já serviram na nossa pátria e têm servido com tanto esforço, tanto carinho. Excelente, irmão. E qual o curso que o cara pode fazer assim mais nessa pegada da, do militar aí, que o cara já tá um pouco na... Nessa zona de, pô, de, de de perfil dele, de persona do cara do militar. Pô, a gente participou lá do... Da corrida, né? Da corrida lá. muito muitos militares que estão servindo. E os garotos... Pô, eu fiquei muito feliz, cara. Porque o retorno foi muito bom. Legal, isso é bom demais. Os caras ficou interessados muito mesmo. Bom. Foi maneira... É claro que pela proporção de, de, de jovens que tinha, e é bom esse papo dele, esse bisu dele, porque na quantidade que tinha, é claro que era para ter muito mais. Sim. Mas a gente não vai ficar sempre olhando pior, ah, podia ser melhor. É. A gente olha pelo que foi pra bom. Cima, isso aí. Então, mas a maioria pediu muita educação física. Educação física, fisioterapia. Mas eu acredito muito que o militar às vezes vai muito para a área do direito. Direito. Tem muito também que pede até direito. Até pelos concursos também que abre pela Polícia Federal, Federal. E o que eu quero deixar o Bisu aqui é o seguinte: o direito realmente é muito caro. Hoje o direito está a 900 reais começando, R$ reais começando, a gente consegue um desconto a mais, mas ainda assim fica pesado para o militar, talvez, que está começando agora. Mas a gente tem outros cursos, por isso que é bom conversar com o consultor. E esse pessoal que eu, que eu passei o contato é um consultor, sou consultor da, da Estácio também, edu, consultor educacional, que a gente presta uma consultoria para entender o que o cara quer e direcionar ele para o melhor caminho, que a gente Sim. encaixa um curso perfeito com, com um curso também muito bom que serve para ele, a gente tem processos judiciais, que dá para o cara prestar um concurso. Excelente. Dá o, Quanto tempo, mais ou menos? Né? Dois anos, dois ah, anos é. e meio. É o tecnólogo que a gente Sim. chama mais conta como nível superior. É, é isso aí, já dá outra bagagem para o cara. O cara é formado, é graduado em nível superior. Sim. A gente tem outros cursos também, perícia criminal, que o cara também para prestar concurso é muito bom. Polícia civil. Dois anos também, muito rápido. Então a gente tem uns cursos muito bons para quem é do militar. E tem a galera aí que está indo para a educação física, seguindo o 02 aí. Tem muita gente procurando para a educação recomendo, física. Recomendo, recomendo. É, a gente abriu agora a modalidade Flex. A Estácio abriu a modalidade Flex, que consegue dar uma, um remanejo no, no, no preço também. Fica muito bom. Cara, o que a Estácio quer hoje é ajudar. E eu não estou não puxando o saco da empresa, não. Mas a Estácio quer ajudar. A gente vê que de início sofreu muito para se pagar uma faculdade. Mas hoje também abrindo várias faculdades e a gente sabe que nem todas que abrem, não estou falando mal de ninguém, mas nem todas que abrem conseguem dar um prestígio tão bom para o cara como a Estácio dá. Sim. Então, às vezes, ficava muito... Você via as pessoas querendo fazer faculdades na Estácio por conta do prestígio, mas o valor era muito alto. Então, a Estácio também... Eu, eu vejo isso, enxergo isso, posso estar errado, mas eu enxergo isso, que a Estácio enxerga que o cara é, bem qualificado é o futuro do nosso Brasil, e no bem também. Então, eles, a gente está trabalhando muito a questão de preços para tentar é, dar acesso para todo mundo conseguir fazer. E essa forma EAD ainda melhorou ainda mais, porque Sim. o cara pode estudar no tempo dele, o cara pode servir tranquilo, não vai ficar preocupado. Ah, eu estou perdendo aula, estou perdendo conteúdo. Depois ele pode ir lá assistir o conteúdo dele. É a melhor forma que a gente tem. O Marcelo, que é o responsável desses polos EAD, é um cara que está abrindo muito polo dentro do Rio de Janeiro para dar oportunidade para todo mundo Você mesmo. É. E é uma mão na roda. Eu... Eu, particularmente, me informei é, no presencial, mas agora eu estou fazendo uma outra graduação em gestão empreendedorismo, que eu, também é uma área que eu gosto muito, e estou fazendo na EAD. Tem que fazer isso aí então, né, Jardas? É. é isso aí, esse é o caminho. E uma parada que eu falo da Estácio com conhecimento de causa é que a Estácio ela foca realmente no cara que trabalha e estuda. Porque é diferente, tem faculdade que vai encher o cara de trabalho e tal e foca no cara que ah, não esse cara aqui vai estudar aqui eu vou encher de trabalho e na Estácio tem essa pegada de saber que o cara tá aí chegou do trabalho vai estudar vai passar o conteúdo mas tem essa flexibilidade eu Sim. na época era presencial mas já tinha algumas aulas online que e realmente agora dava tá essa... muito bom que quem faz o EAD logo quando lançou é porque você vai passando os anos você vai aprimorando logo quando lançou o AD, EAD que é o estudo à distância o pessoal ficava muito solto não tinha com quem muito. Só esperava aquela, aquele aulão ao vivo para tirar dúvida. Hoje já tem um grupo de WhatsApp com o professor, com alguém, com os caras mais veteranos, alunos mais veteranos para tirar dúvida. O WhatsApp, o grupo do WhatsApp do EAD, eu faço parte de um, que eu estou graduando. Faz parte de um que não para. É toda hora. Ah. E, a, e a pessoa que toma conta lá, o professor coordenador, fala mais do que os alunos, porque toda hora ela tá prestando, então tá muito show mesmo estudar EAD. É uma modalidade que chegou nova e eu... Pô, recomendo para todo mundo porque vale muito a pena. Na minha opinião, tem gente ainda que recusa, mas na minha opinião é a melhor modalidade que tem o EAD. Não tem mais o jeito era. digital, chegou para ficar. Chegou a gente tá de... aqui falando com quantas pessoas é, aí. Que o presencial é muito bom por conta do network, né? É. O network lá dentro da faculdade Sim. é outro nível. Mas o EAD para quem já tem o caminho mesmo certo, presencial serve para aquele que, pô, quer estudar, mas ainda tô sem oportunidade, tô sem saber para onde, mais para a galera mais nova. Mas o pessoal que já está servindo, correria. já serviu, já está mais na correria, já tá, tem que sustentar a casa, já tem que ganhar o teu dinheiro. Isso. Pô, o EAD é a melhor coisa e a gente está aí para poder servir de melhor para vocês. Excelente, Jéssica. Quero agradecer aqui a Estácia, você, a Estácia, o Marcelão aí que está disponibilizando aqui para você estar tá com a gente aqui também. Estou gratidão aí a todos. Lembrando que a nossa ideia é o crescimento dessa galera, é a recolocação no mercado de trabalho, é gerar esses benefícios para conhecer esses guerreiros, né? Que não importa o tempo que ele serviu, a força que ele serviu. Eu falo que o cara se cobriu o serviço obrigatório, ele é assim um eterno herói, aquele que merece ser um eterno herói, é claro. O vagabundo ele nem, tá, nem assiste a gente, eu mando o papo reto logo. O vagabundo nem está conectado aqui, meu irmão, porque aqui é só para galera conectada, galera boa, que tem, quer buscar resultado, quer ser melhor, quer, quer crescer, seja pessoalmente, seja intelectualmente, seja financeiramente também, buscando resultado financeiro também muito bom. E a está tá aí para somar, acredito nisso, né? Como o, o Gutenberg aqui somou com a história dele de sucesso. Gratidão, mano. Muito obrigado pela por presença. Tá? Eu que agradeço. Foi no Hope hoje, né? E tu tá aqui, mas nada é por acaso. Tudo tem, tem um destino. E a gente tá vem conversando há um tempo já, já pra tu tá aqui. Eu acredito que a galera gostou desse conteúdo aí. Tem muita qualidade aí. E vai pra cima, vou pegar uma estratégia de economia boa para fazer um investimento aí. <laughs> né? Logo, logo, né, Zero 2? Vamos, é vamos encerrar aqui. Tem uma pergunta aí é... para encerrar? Antes de fechar aqui, Gilson Brasil, se puder, pede o botão para dar um alô para o GAT do quarto BPM. Aia. E para os novos formados da primeira EAT 2023 Estágio de Aplicações Táticas que termina amanhã no COI. Zero! É o GAT! <laughs> aí, Gilson, tamo junto. Um abraço aí para a rapaziada. É... E aí, só deixar aí um, um último recado para essa Vai, galera aí mano, que pô. tá. Entrando no serviço militar, o que entrou e já saiu, é, a questão da companhia que a gente frisou aqui, irmão, anda com gente boa, anda com gente que tá indo para cima. Só para vocês terem uma noção, o Digão veio aqui, o professor Rodrigo aí, parceiro. Curso de dedicação também aí que tá o QR code na tela aí para você estudar, te cortando rapidinho. Que eu não falei do curso de dedicação aqui? ó. você quer estudar assim como o Gutão estudou? Tô com intimidade aqui, capitão. Tô no gutão aqui já. Capitão Gutão. <laughs> Capitão Gutão aí já estudou a dedicação. Um dos melhores cursos aí que aprova muito essa questão de oficial aí da Marinha e da Aeronáutica. QR é Code eles aí tá aí. E, inclusive também o Eterno Herói tem 30% de desconto pra disponibilizar para você. Participa do nosso grupo que é só bisu de qualidade. Volta, pô, diga um parceiro. Rodrigo foi meu professor no primeiro ano. Pô, um cara que. Aula didática excepcional. Bom nisso pra Um caralho. dos caras que me incentivou, tipo assim, que eu via dando aula, eu falei, pô, porque a gente pensa, professor é aquele maluco chatão, né? Que... E o maluco é diferenciado, é. o jeito de todo mundo que teve aula com ele sabe. Me incentivou, e foi o espelho pra eu começar a dar aula em curso preparatório. Eu falei, pô, vou dar aula, Legal. porra, e vou e tentar fazer uma parada maneira. Então, pô, Fabrício veio aqui, o doutor, estudou comigo na Estácio. Então é só pra provar pra vocês que assim, cara... Se você andar com gente boa, você vai seguir por caminho bom. Então, olha a companhia de vocês, estuda, conhecimento, ninguém vai tirar de vocês. Cai para dentro. Seja o que você quer, ah, você quer ser esportista, é bom de esporte, vai atrás do conhecimento que você precisa fazer para ser esportista. Quer ser oficial da, da FAB, da Marinha, vai atrás do conhecimento quer montar um negócio. Ninguém vai tirar de você. E uma coisa é, o cara hoje ter nível superior não quer dizer nada. Mas ele não ter quer dizer muita coisa. O cara não tem uma profissão, não tem um curso técnico, isso quer dizer muita coisa. Então, vai por esse caminho, não desiste até o final, que uma hora vai chegar o objetivo e, e a gente vai olhar para trás e vai ver que valeu a pena. Vai ver pai, mãe, mães amigos aí orgulhosos e ter uma profissão digna aí, você acordar todo dia para trabalhar no trampo maneiro, isso aí não tem preço que pague. Show de bola. Jéssica, deixa um recado aí pra galera. É isso, é isso que ele tá falando. E você tem que lembrar que é você por você mesmo. Eu gosto de falar muito isso: é você por você mesmo. E é isso mesmo: é selecionar as amizades. Você é a média do que você vive, das pessoas que você vive. Então, se você andar com o pessoal muito abaixo da média, você vai ser a média disso. E a oportunidade está aí, a Estácio tá dando, os outros cursos aí estão dando. É, é você aproveitar porque a conta fecha. É igual ele a falou: fecha. a conta fecha e não tem jeito. E a gente tá pra ajudar. E é isso. Show de bola, irmão. Tamo junto. Ah, a vovó já dizia, a mamãe já dizia, a tia Tete já dizia. Quem mistura com porco, farelo come. Então ande com as pessoas certas, Não Cola com a águia aqui, ó. Inclusive participa do nosso grupo lá do WhatsApp, que é só a águia lá. E para você, não vim, que não colocou aí, a galera que não conseguiu mandar um super superchat aí, que não conseguiu aí, bota o QR Code do nosso Pix aí. Ó, você quer colaborar com o Eterno Herói, quer ajudar o nosso canal, quer dar um incentivo maior pra gente continuar o nosso trabalho aqui. Pagar um cafezinho, comer uma pizza aqui, ó. tal tá, o QR Code aí, ó. Mano, doa. Faz a tua vontade aqui Nós não somos igreja, tá? Mas você pode doar aí com, com vontade pra gente, pra gente continuar esse trabalho aqui. Ou até mesmo comprando um dos nossos bonéis aqui, ó. Tem um boné do PQD para quem é PQD. Tem esse aqui com brevet. Tem aqui do Eterno Herói, tá? Tem esse do Eterno Herói. Tem outro do Eterno Herói que tá chegando também de confecção pra você aí. Compra o um boné nosso. Compra uma caneca nossa que você está ajudando o nosso canal a continuar e compartilha esse vídeo para o máximo de pessoas que você conseguir no teu WhatsApp, aí no teu YouTube, no teu Instagram, no teu Facebook, TikTok. Esteja conectado com o Eterno Herói. Tamo junto, novinho preparado para o encerramento. Vamos encerrar, vou encerrar nessa câmera aqui, ó. O Eterno Herói representa você, combatente. Tamo junto até o próximo vídeo. Fosse honra.